Muito boa noite, povo! Como estamos nós nessa noite maravilhosa? Sejam muito bem-vindos à nossa live com o um tema de terror sobrenatural. Já vi que vocês estão animadinhos nesse chat ali, querendo que a live começasse mais cedo. Eu pulei ali no timer, vocês viram isso? Gente, como é que vocês estão? Como é que foi a semana de vocês? Boa noite, Enzo, que já tá aqui desde o segundo que eu subi essa live no YouTube. Boa noite, Tom, um pouco de tudo. A Bárbara, que chegou no comecinho hoje. Como é que vocês estão? Como é que vocês estão? Já vi que vocês estão usando os emojis novos do clube de membros. Espero que amem, porque eu amei. Tem Michael Myers agora, Ghostface, e finalmente Ellen Ripley. Foi a melhor coisa que eu consegui fazer com essa mulher, porque as fotos dela são uma tristeza. Mas eu fiz a carinha de nojo dela pra gente poder usar como reação. Perfeito, né? pegou a Guilherme e Henrique também, que estavam aqui faz tempo. Boa noite, como é que vocês estão? Sim, Salem, nós voltamos. Isso aí, isso aí, Daniel também. Boa noite, boa noite. E aí, gente, como é que foi a semana de vocês? Tem uma novidade, conte, conte, conte. Entrei pro Replay. Ah, é, o Enzo agora entra pro time Replay. E a partir de amanhã a gente vai começar a receber os contos de terror autorais. Toda semana no e-mailzinho dele. Vai ser ótimo ter você aqui com a gente. E tem eu tenho que falar com vocês sobre, você sobre os outros. Um, os outros. Jesus, qual que é o nome? Benefícios do time Replay, né? Nojinho Replay, aham, uh -huh. é ela, é isso, do Nojinho é o nome desse emoji, eu vou até mudar o nome dele pra Nojinho Replay ficou perfeito. Eu comecei um livro e hoje vai ser meu comeback, olha só, muita coisa incrível acontecendo essa semana, temos mais um escritor de romances entre nós, romance eu digo no tamanho da obra, a gente já escreve contos, romance é quando você escreve um livro inteiro, não é gênero romance e terror, tá? Eu maratonei Vandinha a semana inteira, eu esqueci que essa série existia por 5 segundos, mas muito, muito bom. É. Pera. O Elvar também acabou de chegar, boa noite. E aí, gente, como é que vocês estão? Ah, ai, peraí, peraí, gente, não é uma hora para as histórias, não, tá? Me dá um segundo. É que eu só tenho um timer de uma hora, daí eu tenho que usar ele, ó. Ó, peraí, vai. Ó, 26 minutinhos de bate-papo, tá ótimo, né? A gente consegue se atualizar o que aconteceu nessa semana, ver o que a gente tá ansioso pra semana que vem. Aí a gente vai para as histórias porque eu sei que vocês estão doidos. O que vocês pipocaram a minha DM essa semana falando sobre as histórias não tá escrito. Então vai ser ótimo. Eu tô postando um milhão de stories falando sobre a live. Isso aí, bota link que é as pessoas clicarem, ajuda mais. Bota seus amigos tudo para assistir o seu comeback aqui nas histórias. Perfeito. Vai almoçar? <laughs> é almojada ou você errou aí? Pelo amor de Deus. Pera aí, ó, oh, meus stories já estão cheios. Meu Senhor Jesus Cristo. Te mandei DM no meu aniversário. Foi ótimo. Eu tava no meio da festa de aniversário do meu amigo aqui em casa. Que foi o tema da Taylor, Taylor Swift que eu falei para vocês. Vocês lembram? Enfim, fiz a bendita festa. Consegui. Em quatro dias, planejei tudo. Fiz. Morri. Estou até agora meio morta, mas ó, arrasinho. Maratona Heartstopper, amei muito. A segunda temporada, nunca assisti, nunca li Heartstopper. Mas eu não paro de ver coisas sobre. Já amo de longe, mesmo sem saber nada. Quer dizer, a história toda eu já sei. Faz pose pro print, por você vai tirar print? Um, é jantar, eu errei. Não, tudo bem, tudo bem, aceito. Assim, tá liberado almoçar o dia inteiro a qualquer momento. É... <laughs> pose pro print é boa, né? O povo faz isso no live de aula. Tipo, tira print e anuncia, aí ela faz os carinhos assim. Não, gente, por favor, só, só faça o um anúncio, vai, vocês conseguem. <laughs> Enzo é o printer oficial da Aline. E só de momentos ruins, então assim, eu não me preocupo muito. Eu só sou eu mesmo Ele vai achar um momento horrível e ele vai conseguir o print perfeito. Tirei uns um milhão de prints agora, viu? É assim, é normal pra gente. <laughs> gente, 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 aí Que dia que é hoje? Dia 11. Tá, então é semana... Eu não estou enxergando o meu... Me dá um segundo, eu vou dar a volta no computador pra enxergar o calendário, peraí. É... Eu acho que é semana que vem que vai finalmente lançar o filme do Drácula novo. Eu quero falar sobre esse filme. Com certeza vai ter vídeo aqui. Ixi, será que vai chegar aqui na minha cidade? Deixa, deixa eu ver aqui. Porque é o. a última viagem de Demeter. Eu acho que é isso, né? Eu tô extremamente ansiosa para assistir esse filme desde que eu ouvi falar nele no começo do ano. E. Pera. E vai finalmente chegar. As críticas não estão boas. Pera deixa eu ver se vai lançar aqui. Que dia E quinta-feira não vai ter horário liberado já. E no mesmo dia que Besouro Azul, hein? Vou assistir também. Vou ver se eu acho uma roupa azul para ir assistir. Nível hype Barbie. Para ver Bruna Marquezine um filme de novo. Depois de ver ela brilhar em a maldição da Feiurinha. <laughs> um... <laughs> Espero poder assistir esse novo filme do Drácula no cinema. Eu também, cara. É, tipo assim, eu vi umas críticas ruins do filme que me deixaram meio desanimada, mas, brother. Vocês já viram o trailer? Eu não assisti. Tipo assim, eu fechei meu olho porque eu não quero ver. Mas a, a, o, o visual do Drácula. Gente, eu vou colocar na tela, Dani, espera aí. Meu espaço predileto, boa noite. The Matter, da mitologia. Um, não sei. É, ele. Tra... ele. Fala sobre aquela parte do, do livro do Drácula que ele está no barco, tá? Numa viagem no barco. Então vai contar sobre essa, essa viagem. O Enzo é membro por 11 meses e está aqui aproveitando com sua mensagenzinha destacada com o novo emoji do Ghostface. Aproveite muito, seu é maravilhoso. tá deixa eu achar a imagem aqui, ó. A última viagem de Demeter. É assim que fala esse nome, Demeter? É estranho isso. Peraí, achei. É a imagem. Eu quero colocar a imagem aqui na tela pra vocês poderem ver. Adriana, boa noite! Gente, o bicho é feio, mas é tipo. Pra um filme de terror isso é maravilhoso, né? Cadê uma imagem boa dessa desgrama? Aí eu vou pegar essa daqui mesmo, gente. Não assustem, tá? Ó. Salvar imagem, como qualquer coisa. Só pra salvar. A imagem não é um PNG. Eu vou compartilhar a tela. E isso que eu vou fazer. Uh, agora que eu tô com a rondinha, meu Deus. Gravação de tela, cadê? Gente, vamos comigo. Será que vocês vão enxergar lá? Espera. Cadê a gravação de janela? Gente, me dá dois segundos. Eu quero muito mostrar a imagem dele para você, tá? Porque eu fiquei muito surpresa quando eu vi. Vai mostrar grandão na tela, não assusta. Não assusta, não assusta. Olha isso! Brother! Olha isso aqui! Oh, vai ser muito massa ver esse esse, ba, Eu ia falar um Esse Drácula não vai ser massa? Eu vou tirar da tela pra vocês não assustarem, esquece. E a contagem reiniciou tudo de novo. Oh, senhor Jesus Cristo tava no quê? Ah, tava aqui, né? Ah, você não tava agora, tá. Mas isso não é massa? Eu quero muito ver isso. E tipo, mesmo que o um filme seja ruim, esse visual, alguma coisa vai valer. Umas duas estrelinhas no mínimo vai valer, né? Quando lança o um filme com a preguiça, não lembro. Que droga, eu postei nos stories, um, cara, a quantidade de pessoas que me responderam aqueles stories, falando sobre quão absurdo era esse filme, não sei se vocês viram, gente, mas vai ter um filme de terror onde uma preguiça assassina sai matando o elenco inteiro. E eu já recebi cada coisa na DM. Tipo assim, não, é impossível as pessoas conseguirem fugir. E outras pessoas, tipo, meu Deus, eu quero assistir esse filme. É 8 ou 80, sabe? Ou as pessoas já odeiam o um filme, ou elas estão loucas para assistir. Parece o Man Bat Batman, viu? Tem alguma coisa a ver ali. Eu não tava tão louca. Uma preguiça assassina. É um bicho preguiça. E ele não tem super poderes de força e velocidade. É um bicho preguiça. É isso. E o Dorcinho Poe. O Dorcinho pulou lançou, acho que ontem, não foi? Nos cinemas brasileiros. Uma super é, coisa inesperada para mim. Porque eu não achei que esse filme fosse chegar aqui. Ele chegou a lançar nos cinemas estadunidenses e em alguns outros lugares. E ele foi... Cara, não, não sei em qual palavra usar. Ele foi, nossa, bombardeado. O verdadeiro Oppenheimer foi essa porcaria. Eu, não, gente, ele é que tipo de filme que é tão ruim, mas tão ruim que ele não fica bom. Ele só fica cada vez pior. Mas, de alguma forma, ele conseguiu chegar nos cinemas brasileiros. Eu quero ver a bomba que vai ser a nova, nova bomba da bilheteria. Vou assistir. O do da Bicho Preguiça? Ah, meu Deus. Tem rating bom? O do Pool, não. Eu, eu vou olhar agora. Eu vou olhar o, rot, o, o Rotten Tomatoes dele. Peraí, ó. Como que é o nome dele em inglês? É... Bloody and Honey? Honey and Bloody? Como que é? Sangue e Mel? Então é Blood and Honey. Peraí. Só um segundo, gente, deixa eu achar o Rotten Tomatoes aqui. Aqui, meu Deus. Tem 3% de aprovação dos críticos e 50% da audiência, o que é muito. Mas 3% dos críticos, tá? Na lista dos piores filmes do Rotten Tomatoes. Demorou uma eternidade essa... Não, começou na hora exata. Você que tá ansioso há muito tempo por ela. O nome do filme do Ursinho, o é Sangue, mel. Aham, uhum, tô tentando lembrar como que era em inglês, mas é isso mesmo. A ordem tá certinha. Pera, deixa eu dar uma subidinha aqui no chat, que eu perdi algumas coisas. Usei Monange, gente, esse moço não usou. Cara, mas não vai dizer que esse visual do Drácula tá fenomenal? Eu tô muito acostumada a ver o Drácula como um cara maravilhoso, sedutor e tudo mais. E ver ele, essa... Meu Deus, essa uva passa bagaçada aí. Assustador! Parecendo aqueles gatos egípcios pelado, Misturado com alguma coisa muito creepy, porque eu ainda consigo gostar daqueles gatinhos. Em nome de Jesus! <laughs> eu quero muito ver isso. E imagina, uma história de terror que se passa tudo dentro de um navio. Hum, como eu vou fazer isso ficar ruim, meus brother? E minhas brother? Contistas da nossa Secreta, como vocês estão? Isso aí, Figozzi, como é que tá todo mundo? Vai, deixa eu descer aqui. Jump Scare em 3, 2, 1, isso aí. Eu vou usar essa quando eu for colocar as imagens feias para vocês. <laughs> A Isabela Buscova analisou esse. Ela nem deve ter assistido, esse é o nível do filme. Ela não ela não deu a honra do filme a serviço pelos seus olhos é, é esse, esse, esse negócio tá maravilhoso e o Nosferatu nunca vi e... então eu não gosto de ficar usando a análise do Rotten Tomatoes como base para nada mas é uma forma de mostrar quando a opinião coincide com a minha. Tipo, esse filme é uma bagaça. Eu realmente não quero perder meu tempo assistindo ele. Porque eu não sou que nem os outros. Tem muito canal de terror que gosta de falar dos filmes ruins. Eu adoro assistir vídeos sobre filmes ruins. Mas eu não quero assistir um filme ruim, sabe? Não, eu tento assistir filme bom. Querendo gostar. A vingança da Dona Preguiça, o preguinho vai fazer uma ponta. Isso! Sem... Vamos assistir. É uma sequel Para Catalandas. Perfeito, Barbara May. Passa fim. Um... <laughs> Coitado, gente. Imagina um filme de terror no Egito. Com certeza tem algum canto por aí. Se você considerar a múmia do Tom Cruise como terror, que é muito mais ação. E é meio ruim, mas ainda é interessantinho. Não perdi meu tempo assistindo. Cadê o também? Está ajudando a amiga dele na. Como que chama? Não é a agência, meu Deus. Quando vocês alugam uma sala para trabalhar, esqueci como é que chama isso. Ela é faz piercing. Tá ajudando ela a arrumar as coisas lá. Tá tendo um evento dela e ele tá ajudando nos bastidores. Um, calma, calma, calma. Quem cheirou azeitona para fazer o filme da preguiça? Cara, é, é aquele lance... Eu tenho uma relação de amor e ódio com isso enquanto ao terror. Tem um, eu quero fazer um, eu tô planejando fazer esse vídeo aqui pro canal há dois anos, eu acho que desde que comecei o canal, que é respondendo a pergunta por que existem tantos filmes ruins de terror? E a resposta para essa pergunta tanto é uma bênção quanto uma maldição. E ela justamente envolve esse filme também. Que é: existe muita liberdade para fazer o que der na tua telha, mesmo que você seja um doido varrido. Nisso podem ser coisas legais de premissas absurdas, tipo o corrente do mal, é uma premissa risível, hilária, idiota mas deu um filme sério, bom assustador, incrível, que virou um cult já, e maravilhoso, mas também dá ursinho pulsa sangue meu sabe, é tipo assim, a mão que dá é a mão que tira a mão que dá um cupcake para você é a que te dá um tapa na cara, então assim <laughs> é, vai e volta, né eu fico pensando na pessoa correndo da preguiça. Ela tá no Brasil, saiu do Brasil, foi pra China pros Estados Unidos e a preguiça ainda tá saindo do Brasil. Então, né, nesse caso, a primeira coisa que eu pensei foi, ela vai ter que que nem o Billy Barker, né? Queridos fãs de Rodomedo, vai ter que pegar as pessoas de surpresa. Se elas verem, elas têm como fugir. E a história. Vocês viram a história, brothers e sisters? Acho que é sister. <laughs> Só. É. Uma mulher, ela quer se candidatar à presidência na faculdade dela, alguma coisa assim. Daí ela adota uma preguiça, porque ela sabe que ter um animalzinho de estimação vai fazer ela parecer mais querida. E funciona, todo mundo adora preguiça, e aí ela consegue vencer as eleições. Mas aí a preguiça, que ela mesma ganhar as eleições... Sei lá, por que ela acha que ela vai poder ser candidata é isso? Mas aí ela começa a matar todas as pessoas que estão meio que impedindo ela de conseguir se candidatar. E eu fico assim... Brother, você tava altinha, né? De alguma, assim, altão, de muita coisa. O cara tava bebendo diesel, né? Direto de um canudinho no tanque do carro. Não sei o que aconteceu. Aline, o vídeo respondendo perguntas. O post está aqui. Eu passei metade da semana fazendo a festa e a outra metade repensando toda a minha vida. Então não fiz o vídeo ainda. Vou ficar devendo. venda não esqueci. Não esqueci. Só não fiz mesmo, porque eu sou uma pessoa horrível, vocês já sabem disso. Mas vocês estão aqui ainda porque vocês são maravilhosos, né, gente? Eu votaria nela. <laughs> Melhor, né? Aí ela não ia te patar, assim, funciona. Pera. Eu já amei esse filme da preguiça. Legal que dá pra ver que a preguiça é um animatrônico ou um fantoche, eu gostei. Eu nem reparei muito nisso, eu só fiquei meio. Oi, preguiça. E assim, compartilhei para vocês rirem comigo e seguir a minha vida, sabe? Preguiça Legal é utopia, que é a melhor parte do filme. Muito bom, realmente. O final, a cena quase pós-crédito ali também muito boa. Nostalgia ver o tempo para as histórias. Porém, porém, pois é, né? E assim, a live toda ser de histórias. As últimas o quê? Duas, três lives foram só de histórias. Não teve Sharelist, não teve list, não teve nada. Porque não é legal da minha parte. Miguel, boa noite! O que, que eu perdi? Perdeu 20 minutinhos de pá. 20? 19 minutos e 40 segundos de papo. Mentira, teve cinco minutos de contagem. É. Isso aí, gente. Use uns emojis novos. Esse do Michael comércio ficou muito legal. Ah, eu gostar, eu deixaria a preguiça me matar. Quem são consciência fugiria de um bichinho fofo? Você acha a preguiça fofa? Você já viu o tamanho das unhas daquele bicho? Você é louco? Se eu visse um desse, ó. Você aí e eu lá. Tchau. Deus é mais. Giovanni, boa noite. Voltei antes de contar as histórias? Sim, falta 14 minutos. E o emoji da Lenny Hulk? Hum, não sei, hein? Mas, mas fica esperando. Só espera sentadinho, mas, mas não perca a esperança. Eu amei esse aqui. Não, eu coloquei o do Full porque eu sabia que vocês iam, nossa, necessitar desse. Daí eu finalmente coloquei. <laughs> Essa live tá meio estranha. Eu tá, já sei o que tá faltando aí, o que aconteceu com a Sheila? Não, ó, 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 o Guilherme já lembrou da Sheila Guarinha, Ele deu o nome dela pra preguiça do filme, então assim, já assim, já batemos a nossa conta Sheila aqui. nome de Jesus, com 20 minutos de live. Eu quero esse emoji. Ah, gente, ó, tem tanto emoji bonitinho. E aliás, eu não posso colocar quantos emojis eu quiser no clube de membros, tá? Tem um limite, eu já atingi o limite. Eu pude colocar três novos, aí eu falei, eu coloquei três novos e acabou a festa agora. Agora tem que esperar chegar novos membros, porque é por quantidade de membros, aí vai desbloqueando. Treze minutos. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Relaxem, relaxem. Guilherme, eu aprendi, de só. É, você, é, não vou dizer se isso foi uma boa influência não, viu, hein, Bárbara? Hum? Eu falei em Cheyenne, a ela ainda não falei. Agora que eu falei. Ah, mas eu sei de onde veio essa inspiração aí, viu? Nem escrevi isso, história, não consegui pensar em nada. Aliás, gente, eu lembro que na semana passada eu falei que essa semana não ia ter votação pro tema da próxima live, porque tinha um tema que eu queria fazer. Só que, oi, eu sou a Dori e eu esqueci qualquer tema que eu queria. Vocês lembram? O que, que eu falei que eu queria? Porque eu lembro claramente disso, que a gente decidiu que... Eu já tinha começado a enquete, então a gente fez a enquete. Mas eu joguei o tema para agora. Não, eu tenho um tema que eu falei só ano passado que eu queria. Era, era animais de terror? Era? Eu queria animais assassinos. Ah, oh, demora bom de vocês arrasaram Eu não lembrava disso. Aê, beleza, beleza. Obrigada, gente. Eu, real, nem passou pela minha cabeça isso. Obrigada, vocês são incríveis. Olha que memória boa. Vocês são maravilhosos. Ó, gosta um pouco de tudo. Guilherme, Elverhaus, Dick Henrique. Todo mundo acertou e lembrou de primeira. E eu aqui. Quebrou na minha cabeça. O que, que eu falei mesmo? No sábado já tinha esquecido. <laughs> um, beleza, vai ser Animais Assassinos. Ansiosíssima, na verdade. Adoro histórias com Animais Assassinos. Ah, eu sei por quê. É porque eu tinha assistido Mega Tubarão 1 e 2 semana ano passado. Eu tava muito hypada pra ver animais gigantes matando gente. Ahn uh... <laughs> Alice? Tem gente assistindo a live não participando? Alice, oi, boa noite, seja muito bem-vinda. <laughs> oi, Praga, foi ótimo. Lembro que você falou algo sobre dinossauros robóticos no espaço. Eu falei isso porque eu meio que. Hum, você está me manipulando porque eu tenho memória ruim? Isso é muito feio dessa parte, Barbs. Tenho certeza que era isso. Olha, eu acho. Ó. Oh. Ó, oh. tive que criar um canal pra mandar mensagem. Meu Deus, <laughs> que incrível! Então seja muito bem vindo a participar aqui com a gente, viu? Veio ouvir o, a história do Enzo? Um... <laughs> eu sabia que era animais Facil sem nem ter participado. Você sonhou isso? Veio pra você em sonho? Gente, é tudo bem, eu tô. Calma, 11 minutos ainda é muito tempo. A gente, a gente já chega lá, a gente já chega lá. Assim Cindy tá dormindo. <laughs> Acorda ela. Manda a mensagem, liga. Meu Deus, seus amigos sacanearem. Não vim aqui ouvir a sua história de comeback. Não, vai ser ótimo, vai ser ótimo. Não, mas a live que vem. Mas sabe o que eu tava lembrando? Porque eu achei que o tema que eu tinha sugerido para vocês era a live de Rua do Medo. Eu não tinha falado alguma coisa sobre uma live de Rua do Medo, gente? Eu lembro que eu falei alguma coisa sobre isso pra gente fazer uma live de novo de Rua do Medo. Aí aproveitava e me obrigava de vez a assistir de novo os filmes. Porque, gente, eu prometi faz dois meses que assisti até agora, eu não vi. Eu sou uma pessoa horrível. É... Mas eu lembro que eu falei alguma coisa sobre mim e sobre isso, velho. <laughs> ah, meu amigo mandou uma história, só que ele não tá aqui. Vou meter um murro na cara dele. Ah, ele mandou história? Chique! Se prepara para ler a minha história desde já, porque é sobrenatural com o animal assassino inesperado que devido às suas situações acaba tornando uma história em um terrir. Olha, vocês estão me deixando ansiosos. Todo mundo escolheu essa semana para me deixar meio nervosa com as histórias, porque o Enzo fez um estardalhaço sobre a história dele, porque vai ser a primeira história dele em um tempo que ele não escreve aqui, e vai ser o comeback, ele fez o melhor marketing disso, chamou todos os amigos dele. Estou aqui, ó, nervosinha de conhecer todo mundo. Família do Enzo vai estar aqui. É, um pouco de tudo, mandando dele, Demi falando para me preparar pra história dele. E eu só, uh, ok. Amigo do Guilherme me mandou uma mensagem também para falar que mandou história. E <laughs> gente, socorro. <laughs> falando em noturno, e meu livro chegou. Chegou aí, Enzo. E aí, aí, aí. <laughs> e o vídeo de perguntas e respostas dele, eu tô aguardando. Aguarda mais um tico, ou dois ticos, talvez. Se pá, três ou quatro. Mas vai chegar. Vai chegar. Falando em família, até eles estão vendo. aí ó. Ai, desculpa, desculpa. Eu bati no microfone. Você tem alguma placa do YouTube? Placa do YouTube. Primeira é com 100 mil. Meu irmão, estamos longe. Rua do Medo. Vamos fazer aquele bagulho dos assassinos de novo? Talvez. O tema o pessoal que vai escolher. É, assassinos ou personagem ou grata final ou história. Tanto faz. É, desculpa, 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 eu bati Ai, gente, desculpa Tá tudo bem, tá tudo bem Micro-ondas <laughs> Não, foi sem querer, eu bati a garrafa Se prepare para a próxima live Que a é minha história não pensei em nada Quê? Não entendi Ansiosa pela história do Enzo Não, ó, o Enzo prometeu Ih, a live travou A live travou Gente, fala, fala que foi só pra mim, por favor. Só pra mim, né? Não travou? Oxi. Travou dos dois computadores ao mesmo tempo. Caramba, que susto. Tá tudo bem. Ok. Ah, podia ser menos. Tem que ter muitos inscritos. Isso é um pouco ruim. É, porque, né? É para ser Para pouca gente mesmo. Eles não querem gastar dinheiro com a gente, né? Não querem pagar nós. Imagina. Travou para mim também. Ah, Fippigosta, meu Deus. Travou um pouco. Socorro. Eu nem sei o que eu falei. Então tá tudo bem. Vocês não ouviram, mas eu também esqueci. Então, assim, tá tudo certo. É... Quem ganharia numa batalha até a morte? Michael Myers ou Ghostface? Até a morte? É uma. Cara, eu gostei do jeito que você colocou essa pergunta. Porque quem ganharia numa batalha entre um personagem humano e um personagem imortal? O imortal sempre ganharia. Mas até a morte. No caso desses imortais aí, eles morrem e aí voltam. Então, mas eles morrem. Então, de repente, quem vai é matar primeiro? Hum, Ghostface tem chances, então, hein? Muitas chances. Travou, travou pra metade de nós e pra outra metade, não. Tá tudo bem. Pera. Aline Dory. Não, vocês sabem que isso aí é normal. Tô avisando vocês desde a primeira live. Deu você na internet pra vizinha. Nossa. Ah, tamo nessa também, tá? Tamo nessa também. Se você for fazer live de Rua do Medo, eu não vou perder por nada. Não, vai ser ótimo, cara. Porque faz tempo que a gente não fala. Eu, eu lembro que eu falei exatamente isso na live passada, cara. De que eu tô com saudade de falar Rua do, Medo aqui, de Rua do Medo aqui no canal. Eu sei que tem muita gente aqui que chegou recente e nem tá nem aí pra Rua do Medo, mas. Tem um pessoal dos antigos que gosta. É. Calma, calma, calma. Mas Ghostface é um conceito e segundo a velhinha da Bárbara conce... da Bárbara? <laughs> eu não consigo mais. Barbie e Bárbara pra mim é a mesma palavra agora. Segundo a velhinha da Barbie, a criadora da Barbie, conceitos não morrem. É, mas é um negócio da, do manto, né? A roupa não morre, basicamente. O manto vai seguir pra outra pessoa, mas você pode matar um Ghostface. Até porque todos os Ghostface morreram. Irmão, não sobrou nenhum vivo. A uh, Billy e Stu e, Roman, e Mickey e a senhora Loomis, e aqueles três do último filme que pff, nem lembro mais o nome: É Amber e qual é o nome do bichinho lá? Rick, esqueci o nome dele, eu esqueci o nome do namorado Sam. Quem mais? Jill e Charlie. Charles, Charlie morreu todo mundo, então morre. Richie. Sabia que era com R e que não era Rick. Porque o Rick é The Walking Dead. Você falou isso na live passada. É aí, viu? Recentemente, eu não sei mais falar Bárbara, sai Bárbara. Já cometi esse erro. Cinco minutos. Um, faz um vídeo de rua do medo para você ver, Aline. O Fernando vai sair do caixão rapidinho. Vai. <laughs> Eu não ando desfilando, balançando tananã e uso roupa curta e fico sensualizando. Não, só a Ruby Lane faz isso, em rua do medo mesmo. É muita gente, legal que eu lembrei o nome de quase todo mundo. Os três do último filme são totalmente, assim, irrelevantes, na minha opinião. Eu esqueço que eles existem e eu acho que a franquia é a melhor. E aí, não tô nem aí pro nome mesmo. Então tá tudo certo. Tá tudo certo. Falta pouco, falta pouco. Gente, vocês estão. Vocês estão me, me deixando nervosa com essa ansiedade. Eu vou abrir as histórias, tá? Eu estou abrindo a história nesse momento. Tô abrindo aqui os comentários, peraí. Um, comunidade. Calma, calma, calma. Rublane é incrível. Podia ter sido mais, mas ok. Acontece, né? Faltou a Piper, Kiran, Beth J A uh, Beth J nunca conheci porque eu não assisti a terceira temporada de Scream, mas é Piper e hip Kieran... Hip Peraí, gente. <coughs> Opa, quem que mandou aqui por último? Ah, foi o Tom, tá. Ok, estou com as historinhas abertas. Estou com as historinhas abertas. Cadê o nosso countdownzinho? Ó, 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 ó Vamos? Vamos, vamos. Qual máscara de assassino você escolheria caso estivesse se disfarçando pra matar alguém? Alguma coisa com uma expressão tipo rush a morte ouve, sabe? Tem um rosto meio que humano, tem um braquinho dos olhos, tem uma boca, mas ao mesmo tempo não é humano, tá meio que não vale a estranheza, porque a proporção tá errada, e tem uma expressão completamente neutra. Que ao mesmo tempo pode parecer que tá debochando e que realmente não liga pro que tá fazendo. Aí é muito mais assustador. Eita, zerou o negócio. <laughs> pera aí. <laughs> Dá três segundos, gente. É. Pera, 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 pera. Eu vou colocar o um negócio aqui no meio. Fica no meio. Cadê o meio, gente? Pera aí. Ah, parou aqui no meio. Aí sobe, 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 sobe. Pronto. Vamos centralizar para não atacar o toque de ninguém. Tem alguém me ligando. Por que alguém tá me ligando às sete e meia da noite? Se bem que eu não atenderia em qualquer momento. Ai, gente, obrigada. Que isso. Ai, obrigada, Delice. Eu, eu amo que o Enzo só traz amigo legal pras lives. Adoro. Muito bom. <risos> <risos> Pera. <risos> o Tô Tudo feliz porque eu adiantei a live. Vamos, gente. Vamos, vamos, vamos. Vamos. 100% vamos. A máscara já está atrás dela. Na raiva, ela pega aquela mesma e mata. Tá pronto? Eu tô... Sou... Vixe, eu tô pronta, gente. Ai, preguiça, viu? Preguiça. Ah, a pessoa que me ligou ainda deixou mensagem de voz. 100% é marketing, né? Ai, vamos, gente. Desculpa. Tô tô, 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 tô coisada. Henrique, vamos começar com a sua história. Cadê o Henrique? Tá aqui. Eu acho que a Aline iria escolher a máscara do Jason, porque será É a única que eu tenho disponível. Deixa eu colocar as histórias aqui abertas pra poder ler o chat, gente. Eu fico nervosa se eu não conseguir ver o chat. Eu fico, meu Deus, será que tá acontecendo alguma coisa? Será que a live travou? Será que a live caiu e eu não tô sabendo de nada? Será que tá acontecendo alguma coisa com eles? <laughs> Vamos! Vamos! Uma noite de horror. Numa noite qualquer, seis amigos decidiram jogar tabuleiro ou Ouija. Enquanto eles estavam jogando sem querer, eles convocaram um espírito sedento de sangue. Depois, January Jones, o nosso JJ, foi ao banheiro. Quando ele foi sair, percebeu que a porta estava trancada por fora e não por dentro. Então o espírito o afoga na privada e arranca os seus olhos. Ai que morte horrível! Descansa em paz, JJ. A próxima vítima foi o Guilherme. Quando ele foi na cozinha, o fogão se ligou sozinho. Ele foi desligar, mas o espírito pegou a cabeça dele e o jogou no fogo. Ele se queimou inteiro tipo a Ember e o espírito arrancou os seus dedos. O próximo foi meu espaço predileto. Ele tinha ido lá fora para arrumar a luz que tinha caído, e o espírito furou o rosto dele com uma das rosas que tinha no jardim, e o jogou pela janela do quarto da Aline. Então foi um pouco de tudo que tinha ido ver o que aconteceu com o meu espaço predileto. Quando chegou na caixa de luz, o espírito jogou ele contra a caixa, o eletrocutando. O espírito também decepou a sua cabeça com uma faca de cozinha. Matheus Vieira foi o próximo. Ele estava no quarto dele dormindo, quando o espírito colocou um saco de dormir e bateu com o um saco na parede, tipo Jason Voorhees. Ele arrancou os dedos dos seus pés. A única que sobreviveu foi a Aline, porque o dia amanheceu e o espírito sumiu. As pessoas a chamaram de louca por estar falando de um espírito que matou os seus amigos. E até hoje ela está presa em uma solitária. E o espírito está atrás de mais vítimas que o chamarem por acidente. Amei! Era a Era melhor mulher ter morrido. Meu Deus, que horror! Henrique arrasou! Eu fui de submarino! <laughs> Morremos, morremos todos e a única que não morreu foi a que mais ferrou, na minha opinião aqui, pra falar, viu? Você foi de americanas, todo mundo foi. Ninguém acha estranho que ela sempre está com o tabuleiro Ouija ao lado? Por que seria estranho? É o meu trabalho. Eu, eu amo o meu trabalho, porque ele me dá desculpa pra fazer isso, sabe? Tipo, se algum dia eu pegar esse tabuleiro Ouija e eu... Deixa eu ver onde que tá. Cadê? Oxe, não tem oi? Meu tabuleiro ouija não tem hoje, só tem tchau. Mas aí eu peguei e falar assim... <coughs> tem algum espírito... Eu não vou terminar essa frase, porque eu não quero chamar ninguém. Mas tá aqui. É, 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 trabalho, é pesquisa de trabalho. E eu também tenho velas. Ó, pera aí. Eu tenho velas. Eu tenho velas e tabuleiros ou ouija. Eu tô pronta. Se vocês querem, a gente vai. <laughs> Mas é meu trabalho, gente. Só pesquisa. Tá tudo bem. <risos> Chama... <risos> Um, antes, da, além, antes da live, jogaram um o tabuleiro Ouija que é pra dar sorte pra live. Perfeito, Guilherme. É por isso que vocês estão aqui. Como é que vocês acham que o YouTube um dia recomendou o meu canal para vocês aleatoriamente? A, aleatoriamente? Uhum, por favor, né? Teve muito trabalho aqui atrás. <laughs> vamos, vamos, vamos. Como se fosse turma. Você, já que você nunca vai usar o Ouija, então me envia para fazer uma invocação. Eu não faria isso porque eu não quero esse problema para vocês. Ó, oh, a história aqui. O Henrique tá dizendo pra gente. O que, que vai acontecer? Então eu vou evitar que isso aconteça. Esse, esse tabuleiro Wisji está comigo porque eu tenho a responsabilidade. Com grandes poderes, há de haver grandes responsabilidades. Vamos. Dei invocação, era. Amei! Eu tô muito na vibe Taylor depois desse aniversário. Achei tudo conversa, tem alguém aí? O espírito tchau. Não tem oi, não, ele vai ter que ir direto pro tchau. Mas eu não sei se tem oi nos tabuleiros ou ija. ou porque eu, eu sei que uma das regras em uma das culturas é que você não pode largar o tabuleiro antes de dar tchau. Então precisa ter um tchau. E tem aqui, adeus. Mas não tem um oizinho. Um... E aí, comparsa, tudo bom? E aí, meu brother, meu compadre, meu brother, me assista. Meus amores e minhas amoras, tá ligado? Não tem. Vamos, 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 vamos. Guilherme mandou essa história, parte 1 e parte 2. Uh, 299 palavras. Ele olhou pro limite, chegou bem na cara dele e falou: tudo bem. Achei ótimo. Ética no Ouija. Não, não pode fazer em cemitério, o que é complicado. Porque assim, o que é considerado cemitério? É só ter um ser vivo que morreu e está enterrado? Porque aí, se você enterrou um cachorrinho no quintal. Sua casa já é um cemitério. Então você não pode. Entendeu o probleminha aí? Então aí já tem um problema. Você não pode sair sem dar tchau e você não pode jogar sozinho. O jogar sozinho é o lance. Todas as outras dicas é, é assim pra te distrair. Jogar sozinho que é o lance. Por quê? Porque se você jogar sozinho, você coloca cadê? O seu dedinho nesse negócio aqui e você sabe se é você que tá mexendo ou não. Aí você tá com seu amiguinho safado que gosta de te encher o saco, você não vai saber quem que é quem. Sacou o seu negócio? Onde é que tá o trem? Gente, se a live estiver com qualidade ruim pra vocês, a qualidade da imagem, clica no símbolo da engrenagenzinha, vai em qualidade e coloca em 1080p. Porque no automático, pelo menos pra mim, ele vem em 360 e é nojento de ver. Eu acabei de arrumar aqui. Minha cara tá muito feia. Pera, vamos. Gente, o meu já tá em 1080, isso aí, gente. Ch Al Chama a gente pra jogar um Ouija, Aline, vamos, vamos, vamos. Vamos, Guilherme. Quem será o próximo parte 1? A Aline logo sem convida três amigos para assistir um filme de terror durante a noite. Guilherme, Bárbara e Pigossi. Ao chegar, eles percebem que a casa tava meio velha, mas não ligaram para isso. Oi, ficar jogando a casa dos outros? Rapaz, que falta de humildade de vocês. <laughs> Quando o filme estava quase acabando, a luz de toda a cidade cai. Gente, o que aconteceu? Disse Aline. Os três amigos ficam com um pouco de medo, mas a Bárbara deu uma ideia. Já que caiu a luz, sabe o que seria bom? Histórias de terror, disse Bárbara com felicidade. Concordo, viu? Minutos depois. Na hora de Guilherme contar a sua história, eles começaram a escutar barulhos. Gatos miando, vento batendo. Com medo, o Gui fala para eles pararem. Ele vai arrumar as suas coisas para ir embora, mas na hora ele sente a sua garganta trancar. Ele levita no meio da sala e sua, a sua cabeça começa a ser espremida até que ela explode, voando sangue na sala e em seus amigos. Depois, uma frase em sangue aparece escrita no teto. Quem será o próximo? Em choque, Aline dá um grito desesperado e tenta sair pra... Tenta sair da casa, mas a porta tá fechada. Mas a porta fecha em sua cara, fazendo ela cair no chão. Pigosse fala que não. Peraí. Peraí, aí, gente. Me então, dá três segundos que eu não tô entendendo isso aqui alguma coisa na janela. Ah, tá. O Pigossi então tenta arremessar alguma coisa na janela. Só que misteriosamente ela não quebra. Portas começam a bater. Bárbara sente uma dor e um sussurro de alguém a chamando. Mas ela não faz nada. Ela dá a ideia deles tentarem se armar. para caso aconteça algo. Contra um fantasma, Bárbara? Aline e Pigossi vão pro porão <laughs> Na minha casa procurar algo. E Bárbara vai pro banheiro tentar ver o que é aquela dor que parecia um corte em suas costas. Ao chegar no banheiro, Bárbara tenta olhar nas suas costas e estava escrito: A Cheia Próxima. A porta do banheiro se fecha e Bárbara começa a se sentir enforcada. E com força ela enfia sua própria cara no espelho e. Cacos de vidro entram em seu rosto. Ela sente ainda mais dor, só que depois algo tenta puxar para dentro do espelho, mas ela consegue se soltar. Bárbara abre a porta e vai para a cozinha, gritando por Pigossi e Aline. Ao chegar lá, ela pega uma faca, só que sente algo a segurar e a erguer. Bárbara é jogada na parede e facas são lançadas nela, a fazendo morrer com sete facadas. Quando Aline e Pigossi entram, a parede com a Bárbara está escrito. Quem é o próximo? Os dois amigos restantes choram de desespero. Pigossi e Aline correm para a sala onde o guia estava, mas ele sumiu de repente. Pigossi sente uma dor forte e pede para Aline ler a sua perna. Quando olha, está escrito: Achei o próximo. Pigossa entende que cada um está sendo escolhido e o próximo seria ele. Com dor, ele pede para Aline o matar, porque assim eles poderiam acabar com tal maldição ou algo sobrenatural. Aline levanta o seu machado, e enfiando na barriga de Pigosa. Pigossi, ah, Pigossi nunca faria isso com você. Depois daquilo, nada mais aconteceu. Aline chorando vê a porta que está aberta. Ela vê que está livre daquele lugar. Ao tentar sair, os três amigos que haviam sido mortos aparecem atrás de Aline, segurando e a fazendo cair no chão. Os três dão a mão, fazendo um círculo e começam a falar: "Quem é o próximo sem parar?" Aline, com medo, empurra os três e sai correndo pela porta. Quando finalmente iria sair, Bárbara joga uma faca na perna da Aline, a fazendo cair na saída. Pigossi e Guilherme vão e pegam a Aline, a arrastando para dentro da casa. A porta se fecha e as palavras aparecem dizendo: Quem é o próximo? Ah, Guilherme, eu amei! Pigossi, eu nunca falei isso com você! Nunca! Que nem eu nunca falei aquilo com a Bárbara naquela outra história que eu me recuso a comentar. <laughs> Socorro. Pera, pera, pera. Cheguei, cheguei, cheguei. Remontei todo mundo menos a Aline. Isso aí, Henrique. Aí a é Marta também. Vamos fazer uma live no dia 31 de outubro pra fazer uma sessão de Ouija. Vamos! Eu fiz a SMR? Ah, não, tá. Eu li errado a mensagem. Eu daria essa ideia mesmo. Vamos pegar. Meu Deus, tem um fantasma aqui. Vamos pegar uma faca pra gente acabar se matando sem querer? Desculpa pela facada. Ele não tá perdoada. é. Eu já fiz coisa pior, né? <laughs> Pera. Minha insegurança com a minha história já tá forte. A gente sempre ama essas histórias, hein? Isso vai ser incrível. Achei o próximo. Mano, exatamente. Eu, eu, a imagem de eu sendo arrastada pelos fantasmas dos meus amigos. Tipo, no final de... A, a, a hack ou quarentena e aí a porta se fechando e aparece que Um é próximo, dá um close assim e pá! Corta! Dirigido por Guilherme, escrito por Guilherme. <laughs> socorro O moleque tem um dia inteiro pra me ligar e me liga na hora da live, que ódio! Aí ah, é... Não, pode atender é xingando já, vai. A história ficou incrível. Vim rapidão dizendo que, dizer que a Aline é linda demais da conta, eu tô babando aí. <laughs> E olha o canal que o cara veio. Gente, pra quem não sabe e deveria saber, Olhos do Corvo é o canal do Luna Walker. Moto. E ele fala de filme de terror também. Bom, ele fala mais de literatura de terror do que filmes de terror, mas o comeback vem aí. E a casa amaldiçoada? Vamos pro porão? Não, eu amo que ele chegaram na minha casa julgando. Ai, a casa da Line é velha, mas tudo bem. O respeito! Rapaz, tem um porãozinho assim com umas coisas, uns fantasminhas, uns trem ali. Mas foi. Falta um pouco pro meu comeback. Vamos então, vamos então. para quem que vai ser agora? Meu senhor, quem que é essa pessoa aqui? Ai, gente, esse negócio do YouTube só mostrar. Hanzael. Ah, já apareceu aqui no chat antes? Está aqui entre nós neste momento? É que só aparece o user agora, daí eu tenho que clicar para ver qual que é o nome da conta e não o arroba. Muito chato. Um porãozinho vegano, ou não? Assim, um lance. Assim, porque no Brasil alguém ia fazer um porão? Mas tá aí, né? Pra que eu não usar? Então, a Erin Harrison resolveria isso. Ela também tinha um machado, né? Meio perigoso. É o Cauão, meu amigo. Ele tá no bingo, então provavelmente não tá na live. Tá no bingo! Cara, flashbacks. Eu jogava bingo com a minha, minha avó e aí a gente apostava... É, apostava não, porque no bingo não é de aposta, né? Mas aí a gente ganhava moedinhas de 25 centavos. Vamos massa. Vamos. Então tá. Só quem ama tem disposição de ir além... Quê? Só quem ama tem disposição de ir além do mundo normal. Parte 1. Uuuuh! Eita, eu assustei agora. Envolve acontecimentos reais do autor, menos a parte do pacto. Ok, vamos ver se a gente tem que ligar pra polícia. Vamos. Numa noite em que todas as casas se encontravam apagadas, naquela silenciosa noite, uma casa poderia ser alvo de uma luz forte que clareava a rua numa penumbra e densa névoa. O que você faria para ter o seu amor de volta? Que coisas você faria por essa pessoa? Amém. No quarto de cima da casa se encontrava um jovem que estava preparando um ritual no chão. Seus olhos lacrimejantes e seu luço constante poderiam ser notados em meio aos poucos gemidos de dor. O garoto, que pode ser chamado de Damien, em sua. Em sua mão portava uma pequena faca, mas afiada o suficiente para provocar cortes. Por favor, demônio que aqui reside, mostre o seu poder. Venha até mim, atenda o meu sublime chamado. Ao terminar as palavras, abriu um corte em sua mão, não profundo o bastante para fazer sangrar, mas o bastante para fazer sangrar, e esperavam o mesmo pingar sobre o círculo. O silêncio. O silêncio tremendo se transformava em sons de ranger e estalar a casa. Quando de repente, aquele círculo se forma, daquele círculo se forma uma au aura escura e tenebrosa. As velas se apagam no mesmo instante. Damon se tomou por levantar rapidamente sua cabeça e olhar na direção daquela escuridão. Seus olhos em tons de mel poderiam ser vistos. Então aquele ser escuro disse em tom alto e firme: "Humano idiota, pelo que me invocaste," Disse o ser com um tom de irritação. Eu lhe imploro, por favor. Eu quero meu antigo amor. Um, volte para mim. Eu a amo mais do que tudo, por favor. Disse o garoto, choramingando e desesperado. O demônio riu de suas súplicas, encarando-o mesmo no fundo dos olhos, como se encarasse a sua alma. A sua alma será o preço. Parte 2. Eu faria qualquer coisa para tê-la de volta. Num rápido estalar de dedos, o demônio fez o pedido ser concluído, e o sangue do garoto no ritual se tornou o símbolo daquele pacto. O garoto ouve um estalo vindo de trás dele em seu armário. Ele se vira lentamente enquanto um sorriso de leve alívio se abre em seus lábios. O armário se abre com uma figura na escuridão que saía de lá. Logo o garoto disse fel feliz: Alice? O garoto é respondido com o som de estalar. Aos poucos, a luz da lua iria iluminando aquela parte da casa, onde revelava, aos poucos, a garota cheia de cortes e com o pescoço aberto de onde caía sangue e mais sangue. Ela dizia com um tom grosso e demoníaco, Oi, amorzinho, eu estava com saudades, enquanto um sorriso horrendo se abria em seus lábios. Ele se assusta com a aparência de sua amada. Ela cai no chão, ele cai no chão e se afasta lentamente, enquanto se virava para o demônio gritando: "Você não me você me enganou, essa não é ela. Você disse que queria ela de volta." Mas não disse que ela tinha que estar como ela era. O demônio riu enquanto o badalar do sino da igreja tocava. Lágrimas escorriam pelo rosto do rapaz. Quando de repente, seu pescoço era atravessa atravessado por dedos e sua cabeça arrancada junto com a sua coluna e tudo. Naquela noite, o badalar do sino foi ouvido e o corpo de Damien nunca mais foi visto. Agora me diga você: vale mesmo amar demais ao ponto de morrer por isso? Foi assim que eu perdi meu filho naquela noite. Fim da entrevista. Porta é arrebentada e sons de gritos podem ser ouvidos da sala. Sim? Tá bom. Tá bom. Peraí, calma aí. Comentários. Temos comentários. Um, a live não tá travando para vocês, né? Espero que não. Porque aqui a bichinha não para. Tá me irritando. Agora para sobre a história, vamos lá. É, amei. Muito bom. Esse lance da... da do pacto Tipo o pedido pro gênio, né? Você tem que ser muito específico no que você pede. Porque eles vão te sacanear. Eles não vão te entregar o que você quer. Mas você não vai poder reclamar que nem esse. Ele só pediu para ela voltar. Ele arrancou ela do, do túmulo do jeito que ela tava mortinha e trouxe aqui, ó. Tó, isso aqui é pra tu. Você não pediu pra ela tá do jeitinho que ela tava antes. Tá certo? Ele encontrou um furo ali no contrato, né? Adoro histórias assim. Agora tem uma pergunta... Envolve acontecimentos reais do autor. Menos a parte do pacto. Sem tirar a parte do pacto, a gente ainda tem. <coughs> a tua namorada morreu de forma brutal e ela voltou? Ou a namorada do seu filho voltou e matou ele? O, o que. O, o que parte dessa história aconteceu contigo? Eu espero que tenha só sido uma parte, tipo, um filme de terror baseado em faciais. Nunca baseado em faciais. Eu espero que não. Porque aqui tudo é ruim. Minha nossa. Minha amiga é boa nas histórias. Eu, eu tô um pouco assustada. Não, não, não vou, né, cara? História real, meu Não, assim, entendeu? A minha preocupação. Aline quer que eu explique, eu sei de tudo. Mas assim, só me fala. Aconteceu uma coisa horrível desse jeito. Mas não me conta nada que o seu amigo nem ia querer que você contasse, tá? Se não contar nada, tá tudo bem. É só que eu estou um pouquinho preocupada com o que aconteceu com ele. Possuir o presidente dos Estados Unidos é destruir o mundo. Possuir a tia da igreja é dança do demônio. Pronto, quase morri. Falta três dias pro, pro, pro segundo episódio de o Próximo Mundo. Finalmente! A menina não morreu. Fica tranquilo Ai, graças a Deus. Porque ficou pesado, né? Se fossem baseadas em faciais. Porque, meu Deus, garganta cortada. Eita. Você tá vendo meus comentários? Estou. Arthur, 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 Arthur. Arthur, Arthur, Arthur. Tá. Por que, que a live tá travando tanto pra mim? Cara, minha internet tá boa, em nome de Jesus. Vamos, Arthur. Parte 1 e parte 2? Ou não? Ah, é parte 1 e parte 2. São histórias... É a mesma história, quer dizer. Vamos. Alemanha, 1944. Meu Deus, olha esse nome. Oscar... Vandervelt era um supervisor de uma prisão para prisioneiros de guerra, como ele dizia para si mesmo para poder dormir à noite. Assim, é apenas um trabalho entrar, dar ordens e pronto. Mas as coisas mudaram de repente, quando os superiores mandaram ele junto a um esquadrão de soldados até outra prisão que não estava respondendo. Esse tipo de pedido não era comum, mas eles não desperdiçaram nenhuma oportunidade de sair daquele lugar. Ao chegar na prisão, todos notaram algo estranho. Pelo horário, deveriam haver prisioneiros no pátio. Ninguém respondia e as luzes estavam apagadas. Dentro, dentro da prisão, a visão era de amargar. Algo que esses soldados nunca esperariam ver fora de trincheiras. Havia o lado... Havia lodo negro por todo o lugar. Sangue e cadáveres de soldados e prisioneiros comuns como se estivessem lutando uns contra os outros. Havia um ratos por todos os cantos e desenhos infantis feitos em giz nas paredes. O soldado. O que está que acontecendo com esse monte de emoji, meu Jesus Cristo? Até me distrair. Os soldados se aproximaram dos cadáveres e começaram a inspecionar. Quando um som de diversas palmas tomou o um ambiente. Nesse momento, as luzes piscaram e, quando reacenderam, os cadetes começaram a atacar. Os dois prisioneiros os é, se comportavam como animais. Com seus membros se mexendo de maneira errática, com... com carne se expandindo e contraindo. Os soldados atiraram, mas mesmo. Mesmo se acertassem a cabeça ou se fossem completamente destroçados, eles ainda se arrastavam. E os soldados sofreram um contra-ataque quando os cadáveres dos guardas se ergueram e enormes tumores de carne tomaram seus braços tomando a forma de rifles enormes. Então começaram a atirar. Meu Deus, uma vibe Stranger Things, temporada 3. Oscar pensou em fugir pela entrada, mas ao se aproximar da porta, tiros de um dos cadáveres passaram ra raspando o mantendo parado. Então ele e os demais fugiram para ma ainda mais dentro do prédio. Quando o Oscar pôde notar outros daqueles tumores surgindo nas paredes, tremores eu acho, né? E abrindo em grandes olhos azuis. Me, me lembrou uma vibe de um jogo que eu não me lembro agora o nome. Que tem umas coisas nojentas na parede. Eu acho que Resident Evil, algum deles, tem um lance desse, né? João Pedro e João Victor chegaram juntinhos. Boa noite. Parte 2. Após alguns segundos de fuga, uma criança de uns 10 anos surgiu, andando casualmente. Ela era pálida e ruiva. Vestia trapos sujos e listrados, indicando ser uma prisioneira. E quando os viu, começou a correr, rindo com inocência. E a sua risada ecoava pelo ambiente. Enquanto fugiam, o caminho se tornava aquele que a garota fazia. De repente, eles chegaram numa sala que, ao entrarem, além de estar vazia, a porta se fechou, os trancando. Com um pânico, os soldados batiam com toda a força nas paredes e atirando na porta. Oscar sabia que aquela sala, sala era uma câmara de execução e sabia que se alguém a ligasse, todos morreriam. Que desgraça, não? Tanta podridão em um único lugar, se bem que vocês são tão podres quanto o resto, não é? dizia a garota que apareceu subitamente entre eles. ela disse com uma voz doce. quem é você, desgraçada? gritou um soldado que segurou a garota. eu? como assim? você ah, estava presa em um círculo de um ciclo de ódio e dor sem fim, tanto sofrimento, tanta crueldade por todos os lados. Acreditava que não teria salvação, mas eu estava errada. Ela fala com alegria extrema. Existe salvação e todos merecem a achar. Quando eu fui salva, percebi isso e mostrei aos demais, mas infelizmente nenhum deles tinha interesse no processo. E mesmo assim, todos fomos salvos e eu pude sentir na minha pele a verdadeira salvação. A garota, com seu grande sorriso, agora se contorcia e gritava enquanto se debatia, e os seus membros se deslocavam e quebravam como se o seu corpo fosse um saco com algo dentro. O corpo completamente retorcido começou a flutuar e de repente ele foi rasgado de dentro para fora, como um tecido, por mãos e junto da carcaça saiu uma forma que se levantou mostrando uma mulher adulta pálida e magra, sem olhos, braços ou cabelos, mas longos dedos surgiram de dentro de sua boca, novamente rasgando a boca, revelando um corpo enorme com incontáveis braços, se sustentando no chão. E outros três que juntavam as mãos como em reza, à frente de um dorso feminino com uma enorme abertura vertical no abdômen. Meu Jesus. Ah, ele mandou foto! Ah, ele mandou foto dessa criatura! Eu acho que foi ele que mandou. É... E um rosto aparentemente rasgado, né, cabelos longos é, ruivos, que alguns fios amarravam em uma auréola. As carcaças no chão começaram a se derreter e diversos ratos surgiram de todos os cantos. E alguns subiram pela criatura. Um deles entrou em sua boca. E seis grandes pares de asas negras se abriram nas costas dos seres se debateram, causando uma ventania, ventania fétida. A salvação não é magnífica? Em nome de Jesus! Um lance meio Lovecraftiano com essa criatura aqui. Me dá três segundos. Eu acho que foi ele que me mandou a imagem. Só que tem tanto DM aqui. Meu Deus, cadê o Arthur? Ah, achei o Arthur. É ele mesmo? Gente, ele, ele desenhou a criatura dele. Ai, que massa! Tá, espero que dê pra enxergar. A luz tá no máximo. Deixa eu limpar minha tela. Pera aí. <laughs> limpar a tela. Espero que vocês consigam ver aqui, ó. Tá conseguindo ver? Essa é a criatura. Olha o tanto de braço. Em nome de Jesus. Todas as asas. O peito todo cortado. Até que ela tá legal na imagem. Não, tá bonita ainda, né? Eu imaginei já uma coisa. Meu Senhor Jesus Cristo. Massa, né, gente? Não só escritor, mas desenhista temos. Deixa eu subir no chat que vocês mandaram muita coisa. Ah, pera, pera, pera. <laughs> Calma, gente. Tem... Peraí, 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 peraí. peraí. Tchau, Alinha. não vou conseguir ficar aqui, mas eu volto mais tarde. Até mais tarde, Henrique. Estou embasbacada com tamanha perfeição. Meu Deus. Embasbacada. Um rato entrando na boca. Nossa, de todas as coisas. Isso foi o que deixou a gente nervoso, né? Ótimo. Lovecraft feelings. Super, né? Porque a descrição começou e eu fiquei cada vez tá ficando mais. Por mais que tenha muita descrição, tava difícil de imaginar. Eu fiquei, Cara, o Lovecraft ia estar tá orgulhoso. Não que necessariamente a gente queira fazer o Lovecraft orgulhoso, né? Tirando a escrita, o cara não era muito massa. Às vezes até nem escrita. Uhum, era. Eu amei, eu acho que essa criatura, na verdade, é um anjo e acabou se revoltando. Massa, né? Eu adorei esse negócio da salvação dela. Muito massa. É uh, o Enzo! É o Enzo! É o Enzo! É o Enzo! Aline, já pensei em comprar uma máscara do Ghostface? Já. Eu já, te, eu já teve uma máscara do Ghostface aqui na minha casa, não era minha, era da minha mãe. Ela já foi professora de matemática e ela dava aula, às vezes, usando todo o manto do Ghostface pra mostrar que você deveria ter medo dos vilões de filmes de terror e não da matemática. Ela é ótima, né, gente? A aula de matemática dela sempre foi muito boa. É... Enfim, a gente tinha... Eu nem sei o que aconteceu com aquela roupa, sério. Eu, eu, eu acho que, assim, a máscara do Ghostface ela é legalzinha, mas pra ter ela é bem... Né? Tipo, a máscara do Jason, essa dourada, é linda. Ah, do Ghostface é mostra sem graça pra ter, sabe vamos, vamos, comeback do Enzo é agora é agora olha só quem está de volta o comeback veio e mandei duas histórias para voltar com tudo vou mandar as duas separadamente, beleza então não é a parte 1 um, e parte 2, são duas histórias diferentes a maldição da mansão sombria na pequena cidade de Ravenswood uma mansão abandonada se erguia sombria na colina Dizia-se que fora habitada por uma bruxa ancestral, Aline. A maldição começou quando os aldeões a condenaram à morte, a queimando na fogueira. Antes de morrer, Aline jurou vingança. Anos depois, a mansão atraiu a curiosidade de um grupo de jovens. Ao entrar, sentiram o ar ficar pesado. Estranhos fenômenos começaram a ocorrer. Portas se fechavam sozinhas, risadas ecoavam nos corredores vazios. Em uma sala empoeirada, encontraram um antigo livro de feitiços. Atraídos pela tentação, conjuraram sem saber um ritual que libertou a alma vingativa de Aline. Ela se materializou, uma figura sombria, com olhos brilhantes e um sorriso macabro. A maldição da bruxa se espalhou, prendendo-os na mansão. Um a um, os jovens desapareceram. Suas vozes ecoaram como sussurros no vento. A bruxa se alimentava de seus meros inseguranças, ganhando força. Ela os caçava, cada canto escuro se tornando uma armadilha mortal. Apenas um sobreviveu, Cindy, com a ajuda de um velho diário, descobriu a verdade. A única maneira de derrotar Aline era enfrentar os seus próprios medos e usar a magia contra ela. No confronto final, a mansão tremeu com a batalha entre luz e trevas. Cindy canalizou a coragem que encontrou dentro de si e usou o livro de feitiços para aprisionar Aline novamente. A maldição voltou ao silêncio e é. A mansão voltou ao silêncio e a maldição foi quebrada. Cindy saiu ilesa, mas mudada para sempre. Hoje a mansão está em ruínas. Sua história um alerta sobre a ganância e a busca pelo poder. Os sussurros da bruxa ainda ecoam nos ventos noturnos, lembrando a todos que o sobrenatural esconde segredos sombrios, prontos para serem libertados. Azou! Eu amei! Eu não sou a vilã dessa história. Com licença! Tacaram fogo em mim, pois Eu ia voltar para matar todo mundo que eu visse pela frente mesmo. Menos os cachorrinhos. É. Aline Fear. Is... <laughs> Bruxa Mada <do> Centro-Oeste. <laughs> Amei. Muito bom, Enzo. Arrasou, hein Amei essa. A Aline Dicções tá atacando. Não. Sem Aline Dicções, o que seria a Aline normal? A Aline Dicções é a Aline normal, né? aí, tem mais uma, tem mais uma. Voltou com tudo. Cadê a outra história? Oxe, cadê a outra história? Ah, tá aqui! Ai, gente, eu tava com a segunda história aberta e eu achei que era a primeira. Ok. Estou aqui. Segunda história, tá pronto? Então estamos prontos. Estramos. Gente! Estamos. Prontos? Consegui falar? Obrigada. Que desenho lindo! Sua leve tá muito atrasada, Alice. Ou você só tá comentando agora? <laughs> tá atrasada, Alice? Enfim, arrasou, Enzo. Vamos para a próxima. Lua Sangrenta. Em uma vila isolada, a cada 100 anos ocorria a Lua Sangrenta, quando os espíritos antigos despertavam em busca de vingança. Nesse tempo, os moradores faziam um pacto. Um jovem seria escolhido para ser sacrificado em troca de proteção para o restante da comunidade. Era a vez de Nath ser escolhida. Determinada a quebrar o ciclo macabro, ela explorou os segredos ancestrais da vila e descobriu um amuleto capaz de conter os espíritos. Ao usá-lo durante a lua sangrenta, uma figura etérea apareceu. Shai, o espírito líder, aprisionado pelo pacto. Shai revelou que os espíritos estavam presos por uma bruxa que havia enganado os fundadores da vila. Séculos atrás, juntos, Nat e Shai embarcaram em uma jornada para desfazer o feitiço. Enfrentaram armadilhas e manifestações sobrenaturais, testando sua coragem e determinação. No auge da Lua Sangrenta, Nat enfrentou a bruxa em um confronto mágico. Usando o um amuleto e sua força interior, ela quebrou o feitiço e libertou os espíritos vingativos. Porém, Shai decidiu permanecer no mundo mortal, guiando os espíritos para a paz e garantindo que a vila nunca mais fosse ameaçada. Nath voltou como heroína, desafiando a tradição cruel. A vila abandonou os pactos sinistros e celebrou a lua sangrenta em homenagem aos espíritos libertos. Mas a cada lua cheia, um toque mágico parava no ar. Lembrando a todos que o sobrenatural estava sempre presente, uma parte inegável do mundo. Esse foi o meu comeback. Aguarda mais um tempinho para mais um. Opa! Arrasou! Eu tava com a live num tempo errado. Tá tudo bem, tá tudo bem. Quem nunca fez isso que atirei a primeira pedra? Aline de dicções, esquece. Eu tentei. Foi o melhor. Arrasou muito, Enzo muito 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 sua escrita é tá muito madura curti muito seu livro vai arrasar a sua é baseada no Enzo eu vi o Enzo verso né ó eu vou pular para a história do do Elver porque tem a ver com o Enzo a gente está aqui num fluxo já mas depois eu volto para ler um pouco de tudo e meu espaço pra direto, beleza mas me lembrem porque vocês sabem como é que eu sou os contistas da nossa Sacreta estão com tudo vamos Ai, não tem rima, não tem rima, não tem rima, tem rima. Não tem rima, graças a Deus. Ó, oh, eu adoro as histórias com rima, mas neste momento eu não estou pronta para isso. O Enzo verso parte 1: História do Elver. A Premiere estava fantástica. Dois filmes estreando ao mesmo tempo. A Maldição da Mansão Sombria e A Lua Sangrenta. Ah, ele escreveu a história baseada nas histórias do Enzo. Ambos roteiros escritos por Enzo. A Mansão Sombria era é dirigida por Caleb, com a detetive sobrenatural Aline Lauksen no papel de Bruxa e Bárbara no papel de Cindy. Já a Lua Sangrenta era dirigida por Kauan, com a superestrela estrela Nat e Gabriel, respectivamente respectivamente, nos papéis de Nat, é claro, e Shai. Enzo tirava fotos no tapete vermelho com todo o cast quando um portal se abriu. Quatro figuras apareceram. — Enzo, você tem que voltar. Estamos com escassez de Enzos, disse a detetive Aline Laugsen, de outra dimensão. — Oi? Como assim, escassez de eu? Sim, já morreram muitos Enzos. Precisamos buscar mais Enzos de outras realidades, disse a Bárbara. — Oi? Disse a Bárbara da Premiere. — Oi? Respondeu a simpática a outra Bárbara. — Mas como assim? Vocês me mataram em outras realidades? Eu tenho um contrato. — Xiu, interveio Gabriel. Vamos, não temos muito tempo, já é quase meio-dia da sexta-feira. É o prazo máximo para mandar a história. Mas ele irá perder milhões, dinheiro é tudo nessa vida, disse o Gabriel dessa realidade. Os dois Gabriéis se entreolharam em fúria. Foi bem estranho. Nath ficou paralisada olhando para outra Nath. Tocaram os dedos em silêncio, como num contato imediato dimensional. As duas bárbaras já eram amigas, já conversavam sobre escrita. Uma completava a outra e já eram completas. Que já eram completas. Foram tomar sorvete. As duas detetives se entreolharam com cara fechada e braços cruzados. Uma duvidando da outra, olhando de cima a baixo um puro suco de ceticismo. Stacy também. Stacy também. Fecharam a cara de novo. Os Gabriéis saíram na porrada. Gabriel socialista e Gabriel não liberal. Era Chapolin colorado encontrando o Superman. Matéria e antimatéria. Gabriel. Gabri Meu Deus. Gabriéis em superposição quântica com a caixa de Schrödinger aberta. Quem diria? Parte 2. Uau, que caótico. Vamos. Em meio à confusão, de um clarão acendia uma outra figura. O escritor, os quatro. Eita! Eita, Meu Deus, gente. O Elvaro está na história? Ah! O Elver tá na própria história. Gente, marquem este momento histórico. Um ano de lives, é a primeira vez que o Elver se coloca em história. <laughs> Voltemos. Em meio à confusão, de um clarão, descendia uma outra figura. O escritor, os quatro viajantes disseram ao mesmo tempo: Pai! exclamou o Enzo, enquanto era olhado com espanto pelos demais. Sim, eu sou seu pai, disse Elver, desconfortavelmente flutuando. — Então, você é o elemento sobrenatural da história? Perguntou Bárbaro. Ai, amada a linguagem. Ai. Bem, eu não pensei nisso, disse Elver. Pode ser. Mas eu acho que o Wenz já é figura sobrenatural por si só. Ademais, vocês vieram de outra realidade do multiverso. — Isso não é sobrenatural, aplica. aplacou Aline Lauchsen. — Para quem não compreende, é pura magia, puro sobrenatural. Ah, e o terror. Aplacou novamente a detetive, que na verdade era outra, difícil de distinguir. Ah, OK. Do nada, um velociraptor enorme apareceu correndo. A boca enhou o Enzo e desapareceu atrás atrás do teatro. Só se ouviu um prolongado pai, desaparecendo na escuridão e um rastro de sangue era vinho. Pigossi derrubara vinho sobre essa história escrita, rindo com a taça quando percebeu que ele também estava sendo narrado em, em terceira pessoa. Espera, quem sou eu? Disse olhando pra cima e vendo um livro se fechando sobre ele. Ha ha ha. Ninguém esperava esse meu retorno triunfal. Minha vingança sobre o Enzo e essa detetivezinha. Disse Jesse rindo macabro por ter, ter eliminado os últimos dos Enzos. Amanhã termino de matar todos eles quando eu aparecer de bruxo com um vestido amarelo. Ha ha ha. Nesse momento ela se deu conta que não existia amanhã, nem ontem. Espera, eu também sou uma personagem e olhou para cima, sendo fechada no word counter porque faltavam poucas palavras. Meu Deus! Era eu quem ria, em plenos pulmões. Ria para o infinito, ria bebendo café, ria comendo um lanche, ria na padaria para o atendente, ria. Só parei de rir porque já tinha que mandar a história. Já é quase meio-dia. Meus brothers e minhas manas! Meus amores e minhas amoras! A minha cabeça está explodindo demais. Não, é, é. Ele. Ele. Nossa! Todas as realidades da ala secreta se uniram aqui e eu tô. Tá me dando um treco. Ítalo, boa noite. Socorro! Eu achei que eu ia viver. Brother, é o Elver, não vai rolar. Nossa! Eu tô até tonto! O que aconteceu? O que que aconteceu aqui? <laughs> Meu Deus! Gente! Uau! Ok. Eu, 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 ó, não sei. Não sei. Eu não sei mais onde eu tô. Adorei! Meu Deus! É muita referência a muita coisa. Uau! Vamos! Um pouco de tudo! Apareça! Linvoco. invoco. Sem usar o, o Ouija porque a gente não precisa disso. Eu tô só aquela rodinha tentando processar a informação. Não, eu tô assim, cara, eu acho que eu vou deixar pra depois. Eu não tenho um processador mental suficiente para conseguir rodar isso. Não tem espaço no meu GPU, tá ligado? O Elver Coringano. Não, ele chutou todos os bugs que tem. Invocaram-me, estou aqui, amém. Vamos. Ok, eu li o título da história dele e eu estou muito curiosa. O que rolou é tipo um literário. Não, é aquela cena de filme de terror em que a pessoa tá numa cena de terror e de repente ela acorda, ela tá num pesadelo. Ah. Aí, cena de terror, aí ela acorda e ela teve um pesadelo que ela acordou. E aí ela fica fazendo isso umas cinco vezes. Foi tipo isso, eu tô... Uou. O que é real e o que não é? Eu existo? Não sei. Vamos, respire um pouco. Vou beber uma aguinha. Hum. Agora vamos ver o que um pouco de tudo está tá nos entregando com uma história com o título de O Latido de Lúcifer. Só isso. Após uma seita satânica realizar um antigo ritual de invocação para trazer Satã à Terra, o temido demônio encarna em uma forma inusitada. O de Bulldog francês fêmea, cujo grupo. Par... <laughs> Gente, desculpa. Que o grupo batizou de Maria Antônio. É isso, Maria Antônio, é o Lucifer. Quero <laughs> que ninguém aqui se chame Maria Antônio. Dois meses se passaram e o casal Jordan e Marla, querendo adotar um animal, vão ao pet shop mais requisitado da região, que era comandado pela seita satanista. um lance bebê de Rosemary só que com pet shop. Com eles, encontrando Maria Antônia, com seus grandes olhos pidões, orelhas de mestre Yoda, corpo rechonchudo e roncos fofurais. Acabou encantando o jovem casal, que não pensou em duas vezes antes de levá-la para casa. E uma vez com o senhor do inferno, estando na casa de seus novos donos, começou a atormentá-los de formas inimagináveis: utilizando seus olh olhos pidões para ganhar comida, lambendo eles para ganhar cafuné e usando o seu ronco para ser mimada pelos seus donos. Mas após Marla contrariar o bulldog satânico, a acabou pagando um alto preço, sendo morta pela luz fofurenta de Maria, que com o seu poder queimou os olhos e o cérebro de Marla, fazendo Jordan começar a desconfiar da real identidade de Maria Antônia, ingressando em uma jornada perigosa por respostas, passando a ser perseguido pelas trevas cachorrais, que a todo custo tentaram impedir de descobrir a verdade. O quê? Vocês cês... Gente, vocês combinaram de despirocar de das ideias? Eu amei! <laughs> tem uma vibe less good Omens, porque o cão do inferno ele assume a forma de um cachorrinho, tipo, um viraladinho, sabe? Pequenininho, nem importa, tem coisinha mais linda. E uh, o New game ele faz com que a criatura meio que se transforme para se adaptar à sua forma. E como ela tá a forma de um cachorro pequeno e fofo e muito doméstico. O cão do inferno começa a virar um cachorro doméstico. Porque no começo ele agia como um bulldog normal. Foi só a Marla recusar de dar um petisco meia-noite. Que aí ele queimou a alma da mulher. Mas eu amo que o marido dela começou a desconfiar do cachorro. O que aconteceu com esse cara desconfiar do cachorro? Tipo assim, nossa, a minha mulher morreu de uma forma horrível. Eu acho que foi meu cachorro. que, que rolou? Que acho que foi a Maria Antonieta. Como que é? Maria Antônia. Acho que tem alguma coisa suspeita sobre ela. Pensei que seria um Pincher. <laughs> que específico o nome. O nome da raça é o nome dela, né? Maria Antônia. <laughs> um... Pessoas, o que, que vocês usaram para escrever as histórias? Me separa quatro que eu quero. Eles usaram muito suco de uva. Com um pouquinho de coxinha de frango. Teve, um, teve uma Maria Antônia na minha sala que foi embora. Ainda bem! Ainda bem! Eu imaginei invocando luz feia e aparecendo como um doguinho. Amo! Oi, Henrique! Vamos, quem é agora? Meu espaço para dileto está entre nós? <laughs> o segredo da lua. Steve era um youtuber normal que fazia vídeos sobre Minecraft como qualquer um. Mas uma coisa o interessava: O segredo da Lua. Dizia as lendas que, o, que, caso fique olhando pra Lua por muito tempo, algo aconteceria. Foram várias tentativas, vários vídeos. Nenhum dava certo, porque realmente era tudo invenção. Como qualquer outra creepypasta. Ele olhou para a Lua por uma última vez. E quando ele olhou para baixo, tudo mudou. Não era mais o seu mundo. Estava tudo branco como a Lua. Ele ficou assustado, não sabia o que falar mas algum vulto passou por ele e ficou assustado. Saiu do mundo e sua promessa foi. Ele nunca mais iria voltar nesse assunto. Esse não é um jogo normal de esconde algum segredo obscuro. Isso é um jogo? Não peguei referência. É um jogo? P passou direto aqui, ó. Uh! Mas ó. <laughs> Notado. Vou comprar isso aí, gente. Assim, eu pessoalmente não gosto de uva. Eu acho horrível inclusive isso passa pro vinho, que é só suco de uva, pior do que suco de uva já é, que já é um feito conseguir ser pior. Mas assim, pra mim, uma coquinha gelada, hum, deu fome, hum, deu fome, ferrou, não devia ter falado isso, não esquece. Cancela essa conversa. Cancela. Ah, mas o já tá aqui mandando um monte de emoji que eu nem consigo identificar. É, foi uma referência a algum jogo, no final apareceu. Estamos juntos ali, né? É isso aí, Guilherme. Vamos, agora é o tom. Tom, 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 tom. Está entre nós. Odeio coca. Você está certíssimo. Queria ser assim. Mas aqui estou eu. Matando todos os meus órgãos com isso. Ai, cada um escolhe seu veneno, né? Tá dando fome. Tá, tá. <laughs> é, O tom tá aqui. Tom, eu vou precisar usar o Ouija, pelo amor de Deus. Apareça. Vamos, vou começar. Ele apareça aqui. O segredo do convento sangrento. A cada noite. Ou oh, desculpa, errei, perdão. A noite caía densa sobre o convento de São Gabriel. Onde. Ah, ele tá aqui! Onde uma freira misteriosa, Irmã Agnes, perambulava pelos corredores sombrios. As paredes sussurravam lendas sangrentas de um passado obscuro. A jovem reporter Emma, chegou em busca de uma história intrigante. Irmã Agnes, há rumores de acontecimentos sobrenaturais aqui. Poderia me contar mais? Há segredos que não devem ser perturbados, minha filha. Esse convento guarda um mistério horrível. Enquanto investigava, Emma encontrou um diário antigo que revelava um ritual macabro realizado décadas atrás, invocando um espírito sedento por sangue. O diário mencionava um sacrifício de freiras inocentes. Em uma noite chuvosa, Irmã Agnes finalmente confidenciou. O espírito foi libertado por nossos ancestrais. Agora, ele busca vingança. Emma confrontou o espírito, desencadeando uma série de eventos sangrentos. As paredes escorreram sangue e um coro de vozes ecoou, anunciando que Emma seria o próximo sacrifício. Mas o plot twist aconteceu quando a irmã Agnes revelou o seu papel no ritual. Ela era a última descendente dos conjuradores originais e pretendia usar o espírito para ganhar poder. Ao ver a destruição iminente, ela decidiu ajudar Emma a selar o espírito novamente. Juntas, elas, juntas, elas fizeram um ritual de banimento, sacrificando o próprio sangue para aprisionar o espírito. O convento voltou à calma, mas a irmã Agnes pagou o preço final. A história do convento de São Gabriel permaneceu como um segredo enterrado no passado, enquanto Emma levou consigo a lembrança de uma noite aterradora, onde a escuridão revelou mistérios impensáveis. Ai, que escrita deliciosa, meu filho. Nossa. Eu não coloquei o Coração Nossa História? Pera, pera, pera. Aí não coloquei. Eu tava tão em choque com o título que eu até esqueci. Acabou as histórias de hoje. Uma hora e vinte, já acabou as histórias. Pera, deixa eu tirar o um negocinho daqui. Tiremos. Bate-papo, apenas. Queria ver esse filme. Não, eu já comecei a imaginar certinho porque eu assisti a Feira recentemente. Essa imagem de convento, sinistro e freira tá tudo na minha cabeça ainda. Eu fico triste vendo essas... Eu fico triste vendo essas histórias incríveis enquanto eu... a minha é terrível. Nessa casa, nós não damos espaço para a síndrome do impostor. Hum, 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 hum. Amamos as suas histórias. Eu não superei o Enzo Verso. A minha cabeça não tem... Tá vendo tá, que tá sendo fumacinha? É dela tentando não entender o que rolou. Gente, tá bom. É tipo dark. Dá pra entender. É só que é muita coisa. Arrasou. O que, o que, o o que? Mandou depois o prazo. Te peguei. <laughs> Ele pediu. <laughs> Já tava com a história escrita. Eu não gosto de desperdiçar a história. Uh, pra que expor? <laughs> uh, pera. Nela, nesta aula secreta não é história ruins. isso aí, Enzo. Não quero ouvir um pio sobre isso aqui. Amo todas. Amo, amo, amo. Hoje aconteceu alguma coisa no universo. Nessa live só teve história mais viajada que a outra. Não, vocês combinaram, cara. Assim, vamos. Vamos explodir a cabeça da Aline hoje. Vamos. Nossa, vamos deixar todo mundo doidão. É isso aí. <laughs> Sabia que realmente existe uma irmã com esse nome Bom, com ele? Com certeza tem. Mas a irmã Agnes me lembrou alguma coisa. Quem que é de algum filme? Tem irmã de todas, né? Todos os nomes, com certeza. aí faz tempo que vocês não usam esse emoji da, da Nancy. Deixa eu ver aqui os amores que a gente tem. Tem um, dois, três de pole. Caramba! Aí, viu? A gente tem a Tara, a gente tem a Sidney, óbvio, e o Ghostface. Razamos. Eu vou adotar um doguinho e pôr o nome dele de, dela de Maria Antonieta. Isso aí. Eu acho que a Maria Antonieta fica ainda mais fora da catinha do que Maria Antônia. Mas é isso aí. Perfeito. O, o, e aí um gato e dá o nome de Satanás, que nem a Bruxa do 71. Aí você fica gritando assim: Satanás! Aí vem um gato preto. Todo mundo fica: Ai meu Deus, eu sou um gato preto. Aí você fica: Não, não, não. Esse gato aqui é o. Coisa mais fofa do mundo. O problema é aquele bulldog ali. Aí tá ele, assim, brincando com uma borboleta. Você fala que ele é o Lúcifer <laughs> Eu irei apresentar a diva da minha história no grupo do Insta depois da live. A diva da minha história. Você baseou no seu cachorrinho de verdade? Só faltou o Aline Schrook. Hum. Será se faltou? Será se? Será se? Me lembrou Matilda? Hum. A Agnes é o nome de uma bruxa? Não. Agnes é o nome de uma das crianças que o Gru adotou em meu avado favorito. A fofinha pequenininha que eu amo muito. Aline e Pink. Ah, é verdade, né? O que eu mais gosto é o seu, dos emojis. <laughs> Essa foi... Gente, verdade. Isso foi o Walker. Ele fez uma figurinha na live, me mandou ao vivo. Vocês lembram disso? Uma... Aí eu, eu mostrei pra vocês a figurinha no... Numa cena pós-crédito de uma live. E vocês mandaram. Faz emoji, faz emoji. Eu. Vou fazer. Aí eu mandei pra ele. falou assim: Ou oh, eu vou pegar a edição que você fez. E eu vou ganhar dinheiro em cima dela. Porque a imagem é minha. <laughs> minha maninha cachorral. Ela é do meu pai. Ah, você tem uma Maria Antônia. O nome dela é Maria Antônia? Não, conta isso pra gente. O nome dela é Maria Antônia. Agnes Sampson. Eu acho que tem que ter a Aline Shihuuk. Talvez tenha, talvez tenha. Eu vou deixar essa consideração aqui por perto, tá? Eu vou, eu vou anotar num post-it colar debaixo da minha mesa. <laughs> ah, eu lembro, tá, mas isso aí. Agriens Vanda virgem Faz tempo que eu escrevi a história. Ah, você fez baseado nela? Maria Antônia, novo membro do canal. Isso aí. Perfeito, perfeito. Funciona muito bem, não funciona? A nossa nova querida. Sabe quem que vocês podiam incluir nas histórias de vocês? Estava pensando nisso aleatoriamente. Tipo, do nada eu pensei nisso. Principalmente senhora Bárbara, querida. Que eu estou assim: olha, nunca incluímos esta querida nas nossas lives. Ela merece um espaço. Resumindo, era pra ela se chamar Nina, mas meu avô e eu começamos a chamar ela de Maria Antônia, porque ela tem cara de Maria Antônia. <laughs> Toda amassadinha assim. Maria Antônia. É, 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 é isso. <laughs> Amei. Ai, foi inesperado. Ai, deu até dor de cabeça. O que que tem eu? Maria Palmer nunca apareceu nessas histórias. Que, que absurdo! Coloquemos ela, façamos. Aquela personagem fictícia. Personagem fictícia é ótima. Que eu inventei só pra um pedacinho do mundo um, de um vídeo, virar de fato uma personagem com história. Eu acho que é ótimo, hein? Fica aí, larguei pra você, larguei no teu colo. Não precisa nem ser a mesma história que eu fiz no vídeo. Pode ser em qualquer live, só bota a, a, a nossa querida Maria Palmer. Ai é mesmo, isso aí, né? Ah, pior, a outra pessoa também achando que é Maria Antônia. <laughs> uh, a minha cachorro que morreu nessa segunda Sinto muitíssimo, Enzo Se chamava Mel Ai, meu pai deu uma Mel Porque o apelido do meu pai era Urso E quando meu pai viu ela, ele gostou muito dela E colocamos Mel Ai, que fofo O nome da cachorrinha Gente, ó, vamos lá Meu pai e a minha avó tinham uma cachorrinha Quando eu era pequena Que ela era toda marronzinha Ela era um pintinho, mas ela era grandinha até e ela era toda marronzinha. E os olhos dela eram marronzinhos, igualzinho, clarinho. E aí, quando eu conheci ela pela primeira vez, que eles adotaram ela, né? Eles me deixaram dar o um nome pra ela. Aí eu fiquei assim: Nossa, ela tem cor de chocolate. Daí perguntou: Qual vai ser o nome dela? Aí eu, uma criança de uns seis anos, Chocolate. Então o nome dela foi Chocolate. <laughs> ela não está mais entre nós, infelizmente. É... Aí, recentemente eles adotaram a Mel. E. Ela é uma cachorra que encontraram na rua, então já era adultinha já quando pegaram ela. Ela com certeza tinha outro nome, mas procuraram um dono e não encontraram e ficaram com ela. E ela é o quê? Ela é um marronzinho super clarinho, bem mais clarinho que a Chocolate e o olho dela também é igualzinho. A lógica foi exatamente a mesma, só que não fui eu que dei nome, eu acho que foi a minha irmãzinha. Então a gente pensa, great minds think alike, sabe? Eu olho assim. Ah, essa cachorrinha tem cor de chocolate. O nome dela vai ser chocolate. A minha irmã, ela tem cor de mel. O nome dela vai ser mel. <laughs> Ai, corrigirei, este erro. eu. Bárbara, você é maravilhosa. Tive uma ideia pra próxima live. Você vai ficar brava se eu falar, então nem vou blog o que eu pensei. Fale. Mas a próxima live vai ser de animais gigantes. Por quê? Porque eu quero dificultar a própria vida. Vocês têm noção de como é difícil fazer thumbnail de live de animal? Olha a última que eu fiz, é uma... graça, é horrível. Você não encontra imagem com qualidade para fazer thumbnail, meu brother? E o que, que eu vou fazer de cheerlead? De... Hum, vou assistir um monte de filme de animal. Assassino. Saudades. Quero. É... Chocolate. Era choco. Um, calma, calma, calma. O menino da escola contou uma história onde ela sonhou com um homem que usava terno e chapéu preto. O pessoal disse que isso poderia ser... Um chamado, não entendi muito bem. Meio sinistro. Qualquer tipo de chamado que isso possa ser, espero que não. Antes da Maria Antônia, eu já tive uma shih Tzu, Ela se chamava Cristal. Amei o nome dessas cachorras, cara. Ah, sinto muito pela chocolate, obrigada. Faz um tempinho já. A bichinha tava um pedrinhos toda branquinha já. Virou um chocolate branco. A Lini tá me copiando quando eu era criança colocando o do meu dog de cachorro o de chocolate. Foi a mesma coisa. Mas aí a gente é criança, a gente, não tem, a gente não vai muito longe na criatividade. Tem cor de chocolate? Vai se chamar chocolate. Acabou. Dona de pet. Eu nunca fui dona de pet. Não. Os pets nunca eram meus. Acho sensacional dar o nome de comida em pet. E nem era pela comida, era pela... Assim, não foi a associação à comida. Foi a associação à cor, sabe? Foi muito honesto, de verdade. Do fundo do meu coração. Minha gatinha chamava Millie. Morreu no ano passado. Mas, meu Deus, Enzo. Sinto muito de novo. E eu nomeei a Millie porque eu amava Chiquitita. <laughs> Tem personagem com esse nome? Você prometeu de rua do medo. Vai ter live de rua do medo. Mas a próxima vai ser de animais, gig... animais assassinos. Ficou bem ruim mesmo. Então, quando eu falo que eu faço uma coisa ruim, é pra vocês falarem, não, Aline, que isso, tá ótimo. Ai, <laughs> Assistir todos os Jurassic Park. Cara, eu acho que o Jurassic Park é a maratona que eu mais fiz na minha vida. Sério, sempre que eu. Ai, não sei o que eu assisti, eu vi ela pra mim e assim: Vamos começar o Jurassic Park do zero. Ela, vamos. Brother, eu sei as falas do filme. E vamos ser sinceros: Dois, o Três. Brother é ruim, né? Chatão aquela filha do cara. Nossa. Mili é a principal de Chiquititas, então tá bom. <coughs> O meu gato tem mil nomes. O meu irmão colocou Freud. amém. Ah, e eu apelidei de Lúcifer. Meu pai apelidou de Lu. E eu apelidei o apelido do apelido de Lulu. <laughs> Chama de. Pss, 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 pss. Ele vem. Funciona. Aline, minha história de animal assassino. Você vai fazer amizade com a Sheila pra tentar derrotar o animal. Arrasou. Amém. A gente tem que. Qual é a palavra? É, se conciliar, né? Pera, pera, pera. O que, que foi? Eu não vou poder ficar mais na live. Vou tentar entrar de novo depois, Henrique. Beijo, obrigada pela companhia. Viu? Pode fazer ranking e falar mal de todas as continuações. Top piores personagens de Jurassic Park. Aquela filha chata do cara do. Eu nunca lembro se é o 2 ou o 3. É o 3. É o 2 é é tem uns pais chatos daquele menino, né? Isso. Meu Deus. E a dublagem do 2? A dublagem daquelas crianças. As crianças são dois, né? Qual que é o Jurassic Park 1? Não, o Jurassic Park 1 é esse. Meu Deus do céu, eu não lembro mais de nada. Ai, as, vo as vozes daquelas crianças dublado. Nossa, quanto que eu me irrita. <laughs> Nossa, o gato se chama gato. Amo, amo. É quando a criatividade vai tão longe que ela meio que volta, mas é ótimo ainda. Amo. E em o próximo mundo o gato se chama gato, não é, Pigoste? Você já assistiu a série animada de Jurassic Park? Nope. Tem crianças no primeiro. Então no, seg é, no segundo é uma criança e os pais. E no terceiro é a. A namoradinha daquele principal e a filha dele, né? Desculpa eu inspirado em Coraline. Sim, de fato. Um... Nossa, quantos gatos você tem, cara? É muito, é muito bichinho. Você tem muito bicho. Eu não tô conseguindo me lá, tá travando muito. Ai, em nome de Jesus. É só sua. Que pena. Mas pelo menos minha live toda tá caindo. Agora estou seriamente pensando em continuar o latido de Lúcifer juntamente com a minha história anterior de animais assassinos. A freira que libertou o demônio das serpentes. Eu lembro! Vai, vai! Só vai, tá? Assistir Jurassic World também, assisti. Eu amo Jurassic World, cara, sério. Jurassic Park 1 e Jurassic World 1 são os meus favoritos desse universo, realmente. Eu amo muito. E assim, eu gosto mais de assistir o Jurassic World porque, apesar de eu amar ver os efeitos que eles fizeram no primeiro filme e saber que tudo aquilo ali era tipo um robôzão gigante é, é, animatrônico, né? Eu também gosto da fluidez que os dinossauros têm no Jurassic World. Eu até gosto de Jurassic World 2, mas nem muito. O 3 até hoje eu nem assisti. Eu tô amando muito essa, essa live. Vai ter cena pós-crédito. É tipo assim, eu tô amando muito essa live. Quando ela vai acabar? <laughs> Brincadeira. Um... A Memel. Amei. A Mimi, a Millie, Lulu e o Freud. Meu Deus, é, é muito nome. É que cada bichinho tem três nomes. Entendi, entendi. Coelhas, Jojo e Cláudio É, minha avó já teve coelho Minha avó já teve pato, ela tem pato agora, mas não tem mais nome Porque eu não sou mais neném pra não dar nome pra todo mundo Mas ela já teve coelhinhos Era muito legal segurar os coelhinhos filhotinhos na mão Eu amava os coelhos Até que um dia eu fui dar uma cenoura pra eles Eu tava dando assim, eu tava comendo, eu tava dando a cenoura A cenoura acabou, ele mordeu meu dedo Eu voltei pra casa, perda da vida com os coelhos <laughs> minha mãe me conta, eu não lembro disso. Minha é a mãe que me conta, ela falou assim: você amava os coelhos, sempre falava deles. Até que teve um dia que você chegou ch toda chateada porque o coelho mordeu o seu dedo. Daí eu falei pra você que é normal, que ele não sabia e tal. Mas você tava brava. Depois disso você nunca mais falou dos coelhos. Eu acho que você fez a sua avó sumiu com eles. <laughs> não, gente, eu não fiz isso, tá? <laughs> Meu irmão teve uma tartaruga. Nunca tive essa, mas talvez massa. <laughs> Você lembra da minha história Através da Escuridão? Eu não lembro de nenhuma história por título, brother. Eu mal lembro de livro por título. Você tem que me contar a história. para dar uma fagulha de memória em algum lugar aqui. Tartarugas são tão chatas, não tenho vontade de ter. Tartarugas me fazem pensar na cena da Enid em The Walking Dead, em que ela mata uma tartaruga e come a bichinha crua. Ela só quebra uma perninha assim e começa a mastigar. E tipo, meu Deus, que cena agonizante. Eu acabei de assistir né, The tá Walking Dead, tô na quinta temporada, sexta. Eu tô na sexta já, gente! Briga, tá chegando, eu não, tô... eu não tô mais com coragem de assistir essa série. <laughs> é tipo isso, é isso. Eu tive um coelho, eu roeu toda a porta do meu quintal, meu Deus do céu! Vandinha foi indicada ao Emmy. Sério? Em melhor série de quê? A comédia? Drama? Em qual categoria ela foi? Saiu os indicados. Mas saiu os indicados ao M faz tempo, né? Eu lembro, The Last of Us foi indicada a tudo. Eu o Pedro Pascal foi indicado ao M. E é maravilhosa da atriz que interpreta L. Eu esqueci o nome dela. Belo, né? Porque é pronomes neutros. Meu Deus, como é o é nome é. Nossa, The Last of Us. The Last of Us. Como é que é o nome? É da atriz Bella Ramsey. Isso também foi indicada. Eu esqueci completamente. Obrigada, Guilherme. Arrasou. Stranger Things nem foi pela atuação, sendo que a sede foi a melhor atriz de 2022. Errei, eu não lembro a história, viu? Até com o nome errado. É complicado. Um, a Bella Ramsey. Mano, meu Deus, amor da de minha vida. Foi comédia, vandinha. Deixa eu olhar aqui, ó. Indicados ao M. Eita, escrevi M errado. 2023. Eita, vocês ouviram? Meu vizinho deu um grito do nadão. Ó, deixa eu ver aqui. Cadê a lista de indicados? Melhor série de comédia. Vandinha, melhor série de comédia. Eu vou ver o que tem de terror aqui, vamos lá. Ah, nada. De, ah, Diana Ortega foi indicada como melhor atriz. Série de drama, não vai ter nenhuma nossa. E Hello, Jackers, até agora eu não tenho certeza se é terror ou não. Mas tá indicado aqui. Ah, The Last of Us, Bella Ramsey como melhor atriz. Pedro Pascal, como melhor ator, merece todo mundo e o cachorro não para de latir lá, lá no fundo. Melhor minissérie, Jeffrey Dahmer... não vou nem comentar nada. O <laughs> Obi-Wan Kenobi tá aqui, é forçação de barra, né? Só tem isso de terrorzinho, né? Um The Last of Uszinho. O grito do nada, do nada mesmo, foi só um grito e acabou-se. Pera, pera, pera. De terror saiu algo novo. Mega Tubarão 2 saiu semana passada. É mais ação que terror. Tem bastante comédia. Eu amei, tá? E fiquei muito feliz de ver que o pessoal do Trecheira Violeta também adorou o filme. Quem não gostou, não entendeu a, a bagaça. É que nem o Esperam Disse. Esperam Disse. Lá do Esperam Que Gosta. É, filme de tubarão é igual a pizza. Até quando é ruim, é bom. Brother, se tem CGI bom, o filme já merece nota 6 no mínimo. Tá ligado? E o filme debutou com 0% de aprovação do crítica E eu fiquei meio, eita, pega. Ó, oh, não merece nadinha disso. Eu dei 4 estrelas, eu acho. E meia ainda. Tem uns roteiros meio porcaria. Mas, olha, quem se importa com roteiro? No filme do Jason Statham lutando contra um tubarão de 30 metros. Ninguém, né? Ah, cachorro. Se... ó. Oh. Ficou quieto. Troca. Foi só eu agradecer. Ah. Um, para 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 pera. Bandinha nem pra comédia serve. Não, eu gostei de bandinha. Era aí, tô tentando ler aqui. Eu amo a Diana, mas a Millie e a série fizeram uma performance melhor. É, a série mere merecia alguma coisinha, mas eu não sei se ela poderia entrar, porque ela não é na protagonista. Pode? Por que é melhor tomar suco devagar? Porque é mais suculento. As piadas é boa, porque em inglês é uma piada, na legenda é outra e na dublagem é outra. Então você tem três piadas se você quiser pegar em The Last of Us. Faz parte 2 de lives com CGI péssimo. É, né? Pra lives cair no metade por eu ser banida por usar. <laughs> é... Lembrei daquela live dos piores CGIs e apareceu aquele tubarão. Viu, velho? Eu adoro filme de tubarão, mas é... tem. Três filmes bons. Do Fundo do Mar. Eu tenho muito carinho por esse filme. Ele tem um CGI muito ruim em algumas partes, mas ele ainda consegue ser tenso e bom. Águas Rasas, que é o melhor filme de tubarão que eu já vi na vida. É muito bom. É tenso, é sério. O CGI é incrível. Roteiro bom. Mega Tubarão 1. Incrível! Eu amo! Não é tão sério, é mais engraçado, mas é muito bom. Os personagens são super interessantes. Aí vem Mega Tubarão 2. Agora a nossa lista de três filmes tem quatro filmes: Aline, mas e Tubarão? O filme de Steven Spielberg, o clássico. Clássico. Importantíssimo. Chato. Vou fazer o quê? Pera, pera. A começou uma nova live e o micro-ondas não pegava. Não, eu conversando com vocês por três minutos e vocês no chat. Não tô ouvindo, não tô ouvindo. E eu só... <laughs> eu nem lembrava mais o que eu tinha falado. Eu amei Águas Rasas, me prendeu do início até o fim. Essa maravilha cinematográfica, assim, já assisti umas duas vezes. Só não assisto mais porque eu assisti recentemente e não lembro de cada detalhe do filme. Tem que esperar mais um pouco pra o efeito do Dória atacar. E aí eu poder esquecer. E ver de novo. Mas ó, amo. Muito bom, muito bom. As caratrizes é incrível. Gente, vamos pro bate-papo final? Eu tô levemente ficando com sono. Pra falar pra vocês, uma hora antes de eu ter que me arrumar pra live, bateu um cansaço absurdo, um sono horrível. E aí eu tive que. Ir... Eu fiquei 20 minutos deitadinha, um pouquinho. E depois eu tive que voltar. Já largou o Top Gun? Larguei, tô querendo voltar. Tava hoje cantando a música de Top Gun com maior saudadinha. Ah, a música é muito boa, cara. Kawan, boa noite. O Elver sempre brota nessa parte. E super aleatório falando do. Gente, eu queria mostrar um negócio pra vocês, não tem nada a ver com a gente. Mas ó, vocês que eu posto meus desenhos às vezes? Cadê, ó? O que tem a ver com vocês? Fiz o Homem Torto. Aliás, adorei essa fonte que eu fiz aqui em cima. Só fiz na mão e deu certo. Enfim. Aí a capinha do caderno era muito feia, que era que veio na coisa verde com o nome da marca canção, lá, muito chato. Aí eu fiz uma capinha nova hoje. Olha isso. Ah! eu fiz uma capinha pro meu sketchbook de pintura também, mas ele tá lá do outro lado, então eu não posso te mostrar. Eu vi no seus Stories e esqueci que eu tinha postado. Vamos pro bate-bola final, aí ele vem. Já largou o Top Gun? Pra querer ficar mais tempo. <laughs> Teve um tempo que Top Gun ia render muito assunto comigo, mas ó, eu... Ai, eu bati no microfone, perdão. Amo muito, tenho muito carinho. Foi uma época muito boa, quero voltar. Faz tempo que eu quero rever. Fora que eu comprei o filme, eu tenho que fazer valer, eu tenho que assistir mais umas 90 vezes para fazer valer o preço que eu paguei. Eu não sei fazer boneco de palitinho, não fica reto. Gente, ó, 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 aprende a manha, tá? Vou mostrar pra vocês. Cadê? Folha Folha, pera aí, gente. Dá três segundos. Folha, folha aqui, folha. Folhinha branca. Você vai achar o desenho que você quer. Você vai botar no seu celular, vai botar no notebook, vai botar no computador, no tablet, não. Onde você tiver. Eu uso meu notebook porque é mais fácil. Abre o desenho que você quer no seu computador. Aqui, ó. Você quer desenhar a força da Aline. Você aumenta essa luz até o máximo. Você pega o bendito da folhinha, você bota aqui ó, que você deseja. faz o contorno. Com o contorno pronto, o resto meu filho é você identificar sombra e luz. E você vai. Você sacou assim? Para eu fazer isso, eu boto meu notebook com a tela deitada e o teclado virado para cima assim. É uma gambiarra horrível, mas funciona. É assim que eu faço meus desenhos. Eu não sei fazer contorno na mão não, está doido. Mas aí as sombras eu faço. <laughs> Bota a folha e risca a tela toda com força. Deus que me livre, gente. Não faz isso. Não aperta com força. Você pega lapizinho e passa bem fraquinho. Depois você vem com uma caneta e faz. Eu uso essas canetas aqui, que é a melhor coisa que eu já usei pra desenhar. É a Fine da Bic. Eu comprei a preta, ela é magnífica. Eu descobri que na Amazon custa 54 reais, mas eu paguei 6 reais. Eu voltei correndo lá na livraria e comprei roxa, rosa e vermelha, porque era o que tinha. Eu queria mais. E aí eu faço com essas aqui agora, mas eu gosto muito de fazer com preto, então vou comprar mais preto. Até assim eu faço mal feito. Gente, confia em mim. Fazendo tutorial, seguindo do YouTube. Juro pra você, parece que é absurdo, mas é muito fácil. Você consegue. É só seguir a ordem certinha e relaxar e ir. Dá tempo ao tempo. 54 reais, tá louco? Cara, quando eu vi 54 reais, eu corri de volta para lá e comprei mais um monte. Você é louco? 54 reais na caneta? Você vê Tá candindo da árvore, não. aí, Henrique. Não passa a caneta na tela do notebook, gente. Dá pra fazer isso pelo celular também, mas como o meu caderno é maiorzinho, eu gosto de fazer pela tela do notebook, que eu consigo ocupar a tela toda com desenho. Mas você faz com o que você tiver, meu anjo. Pera aí. Aline, cadê o texto é que você fez pra nós? Texto? Que texto? Não entendi. Oiê! Oh yeah. ah, pera, é o bate-papo final? É o bate-papo final. Preciso inaugurar meu caderninho, dei ideias. Pra escrever ou pra artinha? Artinha. Não que escrita não seja uma artinha, né? Eu tô com esse caderno aqui, que eu tô fazendo esse, esse estilo de esquete de, de risquinho. É, é o estilo de arte que eu mais gostei de fazer. Eu já me aventurei por um monte de coisa. Recentemente eu tô obcecada por... Por esquete de risco, sabe? Eu tentei... Cara, eu tentei realismo. Eu já tive minha fase de realismo, Deus que me livre. ou fase filha da mãe. Uh, pintura eu amo. Eu tenho, eu tenho outro sketch só pra pintura. A ah, com. Aquarela e com. Acrílica. Acrílica é cara. Esse é o um saco. aquarela é muito bom. Pera, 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 Se você não quer gastar 50 reais quatro reais em canetas, é melhor virar membro no canal La Secreta. Isso aí! Razou, Guilherme! Ahn. Um não recebi meu meu caderno Leni, muito tóxica <laughs> oh meu deus do céu calma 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 recentemente iniciamos o módulo 12 de produção textual que é conto policial vocês estão aprendendo a escrever contos policiais na escola Enzo valoriza isso eu não aprendi eu não, eu não tive isso que genial eu tive sabe quando Num curso do carreira literária que eu fiz do um curso de escritas, e aí eles têm um módulo para cada tipo. Conto policial, conto de terror, conto de solo que. E eles têm um muito intenso de conto policial. Porque é uma, uma vertente muito forte dos contos, são os contos policiais. Cara, que massa, mano. A gente estudou muito harto o Arthur Conan Doyle lá. Ou do assassinato da rua Morgue, Sherlock Holmes. Bicho, meu Deus. Sugestão de artinha pro caderno Monstro da mitologia grega quiméria. Sabe o que eu faço? Eu abro o Pinterest, eu coloco sketch em inglês, que você acha mais fácil, e eu vou descer na página. Até achar alguma, algum desenho que eu falei: Meu Deus, isso! Eu quero fazer isso! Aí eu salvo numa pasta e aí eu vou desenhando. Pera aí. A minha prova de ficha de leitura é Sherlock Holmes, do Arthur Eu não tenho um livro. Tive que chutar tudo. Eu tenho, mas eu não li. Socorro. Um... Calma, calma, calma. Agora eu quero que vocês escrevam um conto policial. Eu já estava com três contos policiais escritos e um eu já estava escrevendo. Aê, arrasou muito! Ai, esse nosso grupinho de escritores aqui eu acho muito chique. Eu acho muito massa, eu acho muito lindo. Tanto faz, eu acho que eu vou rabiscar. Isso aí, tenta tudo. Escreve. Sabe o que eu gosto de fazer? Eu gosto de misturar tipos de arte. Então, assim. Eu tenho algumas pinturas que eu faço a pintura e eu escrevo por cima. Eu gosto de misturar escrita com pintura escrita com desenho. Desenho e pintura. Eu, vai experimentando. Eu acho uma delícia. É o que eu fiz essa semana, sabe? Eu fiquei muito estressada com todo o planejamento da festa. Eu entendo agora porque todo promotor de festa grande, tipo festa de casamento, tá é tudo bilolado das ideias. É muito horrível você planejar as coisas correndo. É, e eu tive que me, me relaxar muito nesse final, mais, mais pro final de semana, Cara, eu fiquei assim, não, será que eu consigo fazer esse desenho aqui? Vou fazer. Será que eu consigo usar um desenho só com a tinta roxa? Aí ah, eu fiz um. Eu fiz o do, do Van Gogh na estrelada só com tinta roxa. Dane-se, sabe? Fui só testando. E é, acho que é a coisa mais legal que eu fiz sobre arte, que é testar. Vou fazer nove meses amanhã <laughs> de membro. Ai, vocês viram que eu coloquei um selo novo para quando vocês completarem 12 meses? O Enzo vai estrear daqui um mês, hein? Um, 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 um. Minha professora de produção textual falando, Enzo, que orgulho, evoluiu demais, nunca fiquei tão feliz. Aê, arrasou, viu? Não é só a gente que gosta do seu título. Qual vai ser a próxima live? Animais assassinos. Pode ser animal gigante, animal sobrenatural, animal normal. Queremos animais assassinos. Lembrando que se existe um filme que foi feito, produzido e vai ser lançado no cinema sobre uma preguiça assassina, nenhuma ideia que você possa ter pode ser louca demais. Faça. Van Gogh vendo você usando o roxo perguntando: e o amarelo? Mano, não, eu fiz o desenho só com roxo, tons de roxo, roxo mais fraco, médio e escuro. Eu terminei, eu olhei assim e falei: cara, tá faltando tá esquisito, tá faltando alguma coisa. E aí, eu coloquei do lado da minha outra pintura da Noite Estrelada que eu fiz e eu fiquei: ai, ah, nem digo que tá faltando. A Noite Estrelada tem azul e amarelo, tá faltando outra cor aqui. Pera aí, eu vou pegar, gente. Pera aí. Pera aí. Ai, peguei. Ai, peguei. Deixa eu achar onde que tá. Aqui. Deixa eu abrir minha câmera pra eu enxergar vocês. Eu fiz esse daqui. Só no roxo. Que era uma coisa que eu tava querendo fazer faz tempo. Aí eu me adaptei, né? Meti um coração aqui que não tem. Eu fiquei com preguiça de fazer a outra bolinha aqui. E eu fiz uma pequenininha. Tipo, dane-se. Eu fiz assim, só pra testar. A textura tá ótima, porque eu deixei tinta para fora. Do jeito que eu gosto. Eu gosto quando tem relevo. Eu tava achando isso aqui muito esquisito. Tipo, tá faltando alguma coisa. Aí eu olhei pro quadro que eu pintei. E eu fiquei. Tá rotando a segunda cor, né, anjo? Esse aqui eu pintei também. Comprei o quadrinho quando eu fui comprar as coisas do aniversário do aniversário Aniversário do aniversário do meu amigo. Porque eu fiz um quadro para colocar no aniversário dele. para os meus amigos preencherem e a gente fazer. Aí foi isso. Deu para ver a mim um short, mano? Ainda bem que eu não tô de pijama hoje. A arte é sobre isso, isso de reventando. Porque não colocou esse quadro na parede, não tem onde pendurar. E eu fiz ontem, tava secando, agora tá sequinho. E, ai, ah, eu adoro o alto-relevo, cara. Olha, tá certinho. Ai, ah, tá tão legal. É, né? Herege. A minha psicóloga falando, porque uh, eu uso arte de pintura como terapia, né? Então, assim, às vezes eu desenho o que a ansiedade representa para mim, o que eu tô sentindo na hora e tal. E a minha psicóloga só tem que pendurar isso. E eu, assim. Um, anjo, vamos voltar pra quando a gente tá tratando sobre a minha, meu perfeccionismo? Você acha que eu quero ficar olhando pro meu próprio desenho toda hora, todo dia? Não. Cadê o meu favorito? Deixa eu te mostrar meu favorito. ai gente, eu acho muito bom. É assim que tem que ser. Ó, meu favorito é esse daqui. Esse daqui, na verdade. Eu queria. Eu tava muito na fase de usar azul. Eu só queria usar azul. E, tipo, é tudo em alto relevo, perfeitinho, muito gostoso. Esse aqui eu desenhei tudo com a espátula, não é com pincel. É muito gostoso isso aqui, cara. Eu amo fazer isso. Eu usei tanta tinta azul que eu acabei com toda a minha tinta azul. Eu tive que comprar um, um tubo desse tamanho, só de azul. Aí eu comprei um de branco. Porque, gente, vocês vão pintar branco. Vocês precisam de 5 litros de branco e 5 e metros das outras cores. Porque o branco vai. E você não vê. Ai, obrigada, gente. E aquele quebra-cabeça? Tá ali em cima, laguei mão. É porque, assim, é uma primeira quebra-cabeça. E ele é todo azul. Isso é loucura, gente. Não faço isso na vida de vocês. Eu não. Eu tava me estressando muito com aquele bichinho. Deixa eu achar a capa do meu sketchbook de pintura para mostrar. Tem alguma coisa que a Aline faz errado? Depende do ponto de vista de quem. Da Aline, tudo. Ó, essa aqui é a capa do sketchbook que eu fiz hoje. Assistindo o gameplay do Selbit. Aí tem uma frase aqui que eu achei que é do próprio Van Gogh, que no momento é o meu favorito, né? Que é tipo: que é, Se você escutar uma voz dentro de você dizendo que você não pode pintar, então pinte e aquela voz será silenciada. E é tipo, bem o que eu faço, sabe? Eu, eu tenho uma ideia, tipo, ah, eu queria muito pintar isso daqui, daí eu fico, nossa, não, mas eu não vou conseguir. Daí eu vou, dane-se, ninguém vai ver. Aí eu vou lá e faço. E aí eu não consigo, porque como não consegue achei tudo essa capa pai obrigada eu fiquei olhando é, ideia no pinterest eu odiava as capas eram muito feias agora agora sim eu amo nunca fez nada errado eu vivi pra a gente que passa pano para tudo que eu faço ah não gostei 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 ter é massa massa Aline é incrível. Ai, gente. Jesus do céu, pelo amor de Deus. Obrigada. Sensacional. Bárbara, obrigada também. Tom, obrigada também. Ai, socorro. Cara, se a Aline fosse um Ghostface, ela seria demais a Piper. Ela também era cética do terror e tinha um podcast. Quase uma ala secreta. Justo, justo. A lenda da aranha na parede precisa voltar. Agora a gente tem. Ah, não dá pra enxergar. Tem um morceguinho ali nos livros. Só que não dá para ver aquela luz estourada, tampa ele. Ai, obrigada, Pigosso e Bárbara também. <laughs> eu vou desenhar o logo da La Secreta num caderno de desenho que eu tenho, especial pra ali. Ah, amei! Sabe o que eu quero fazer um dia? Eu não contei isso pra ninguém. Eu tô com plano de reformar aqui o escritório e eu quero pintar ele, tipo, eu mesma. Fazendo a pintura muito doida. E eu quero abrir a porta e aí fazer o logo da La Secreta na frente. Ai, ia ficar muito linda a ideia que eu tenho. ai eu ia precisar de 50 litros de tinta. A voz interna do Van Gogh dizendo não corte a orelha. <laughs> que horror. Você ficou pesado, cara. Que maldade. Eu vou ter que atualizarei sobre os meus projetos, pois seria desenhar também, chimando na DM. Então, obrigada pela companhia, boa noite. Arrasou também. Aline sempre errando, amo demais. <laughs> Você errou é mesmo, Ítalo. Acertando, ok, ok, ok. Seu próprio estúdio. Não, é transformar o escritório em estúdio. Aliás, os meus amigos, a festa foi aqui, né? Foi na terça-feira. Foi o aniversário deles certinho, foi aqui. E eles, eu quero conhecer seu escritório. E, não, eles falaram assim, a gente quer conhecer a aula secreta. Daí eu, vocês estão loucos? Porque assim, gente, eu passei o dia inteiro, das 8 da manhã até a hora da festa, às sete e meia da noite, correndo pra lá e pra cá e decorando, e fazendo isso, e cortando isso, fazendo aquilo, terminando o presente do aniversariante, fazendo. Eu peguei toda a bagunça. E joguei aqui. Essa meta tava assim, ó. Até essa altura de bagunça. Daí eles falaram que queriam vir aqui. Daí eu... Ah, gente, é... Pera aí, eu vou ali dentro. Aí, amiga, você vai arrumar, né? Eu só peguei toda a bagunça. Abri a gaveta, joguei tudo dentro. Abri o armário, peguei toda a bagunça, joguei lá dentro. Eu arrumei, ficou lindo. Passei até a vassoura, arrumei tudo. Aí eles vieram. Mano, imagina. Quatro pessoas aqui dentro. Todo mundo com celular, filmando tudo. Tiraram um milhão de fotos daqui no cenário. Meu Deus. Eles aproveitaram tudo, usaram a máscara do Jason, tiraram foto com a máscara do Jason, acenderam as luzes para tirar foto, filmaram tudo. Tem um quadro aqui, eles filmando pra ter spoiler dos próximos vídeos. Mostraram meus livros lá em cima, meu Deus do céu. Os caras fizeram um vlog vindo aqui. <laughs> é, comendo bolo de pote de assisto a line. Ai, quero. A minha avó terminou de fazer um bolo bem na hora que eu ia começar a me arrumar pra live. Eu não posso comer doce antes da live porque eu tenho pressão baixa. Se eu comer doce, minha pressão começa a baixar, baixar, baixar. E aí eu ia ter que comer um só ligado. Eu não como durante a live. Então eu não podia comer. Mas imagina: o cheiro de bolo de chocolate rescindindo pela casa inteira. Eu fui forte por vocês. 24 horas no escritório da linha. É quase o que eu passo aqui. Ah, nossa casa sagrada. Pois é, quem fez isso? Meus amigos que vieram aqui. E não fizeram nada com Eles postaram só nos melhores amigos. Aí né? fiquei é bom mesmo, vocês não querem me respondem Falei, eu nunca revelei aqui dentro pra vocês. Eles vão revelar? Ai, fome. Gente, vamos comer. Comendo um em live. Teria muito significado disso. Coisas que eu faria se eu fosse no estúdio da Aline. Ah! <laughs> Fiz um textinho pra tu. Qual é essa bandeira, Aline? Amarelo? Não faço nem ideia. Meu Deus. Façamos um orçamento para a igreja cética da aula Igreja Cética, eu amei. Amei, amei. Olha! Guilherme postou nos stories sobre a live. Eu vou repostar, peraí, repostei. A de coxinha, em nome de Jesus. Vocês são todos doidos, né? Vocês são todos doidos. Pera, pera. <laughs> Agora que eu vi o Enzo gritando pra todo mundo entrar na live no grupo de membros, socorro! Vamos. Gente, vamos encerrar a live? O papo está muito bom, mas o quê? Eu estou ficando com fome já faz três horas. Não, faz uma hora e 58 minutos. Mancada. Viram? O Alas da Estúdios e a gente está sempre aqui prestigiando e nós não vimos. Grave. Greve? a tá. Cara, eu quero. Assim que eu reformar, eu vou mostrar tudo. Eu já planejei como eu vou fazer o um vídeo. Vai ser o estilo aqueles vídeos de entrevista do. Acho que é da Vogue que eles fazem quando eles vão ver a casa dos famosos, sabe? Vou fazendo daquele estilo. Ah! Meu Deus, já mandaram um Insta. O que, que você escreveu de texto essas horas, meu filho? Ah, comer pizza. O que que você... Gente, eu falo que eu tô com fome. Vocês ficam metendo essa pra nós? 400 palavras? O que, que é esse texto? Eu tô assustada já. Gente, vamos encerrar a live. O Enzo tá me enrolando com essa história de texto. Bom que ele colocou nas notas do perfil dele. Hoje às 20h. Nossa, que todo misterioso. Gente, <laughs> manda logo, então, o texto. Passou de 400 ali no. <laughs> Prazer um com incrível você. Ah, então é um negócio muito pessoal. Não precisa ler em live. Eu vou ler no off mesmo. Deixa eu terminar a live, gente. Muito obrigada. A live de hoje. Meu Deus do céu! Muito obrigada pela companhia. A live de hoje foi bem curtinha. A gente vai chegar a duas horas. Ah, a gente vai chegar a duas horas agora! Neste segundo milésimo. nanosegundo. segundo. É, muito obrigada pela companhia, vocês foram incríveis. As histórias, vocês arrasaram muito, eu amei muito. A companhia de vocês hoje foi deliciosa. Tanto quanto o bolinho de chocolate que eu vou comer agora. Vocês são maravilhosos. <laughs> eu amo que vocês não me dão tchau. Vocês só pedem cena pós-crédito. Boa noite, Enzo, Pigossi, Henrique, meu espaço predileto, Guilherme, Ítalo, Elver. Henrique, eu já falei? Já falei, já tô ficando doida. Gente, ah, um pouco de tudo, é claro! Como sempre! Vocês são incríveis, maravilhosos. Cadê o funk que você quer pra vocês? Cadê? Tchau, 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 tchau. Tchau. Ai, alguém elogiou minha linha unha, então eu voltei pra fazer essa na pós-crédito 2. Obrigada. Está maravilhosa. Fiz aqui pra ir na era red da Taylor Swift pra festa. Ai, obrigada. Arrasaram, gente. Vocês gostaram do meu tchau-tchau de Ouija? É a Bárbara que deu ideia aqui quando ela falou que ia dar o tchau de Ouija. Agora sim, oficialmente, me deixa eu comer meu bolo. Vamos jantar, gente. Beijo.